Tá, então vamos lá. Vamos mudar aqui, bom jogo. Só para resumir aí, então, a última sessão, vocês tinham chegado aí depois de uma longa viagem de barco na capital da Ilha Três Pontos, a Joia do Farol, e vocês trouxeram junto com vocês o cadáver moribundo do Karturak, envolvido com magias divinas para tentar levar ele aí até o Templo do Sol para uma possível ressurreição do corpo dele, né? Vocês falaram que ia fazer algumas compras aí na cidade, então essa é a hora. Então fala pra mim onde vocês querem ir e a gente dá um pulo lá. Provavelmente na loja mais próxima de Ah, é só pra informar, o Nalen, ele vai estar tá como aliado hoje. Então, aliado defensivo aí é o avançado, que eu acho que dá mais 4 de CA, se não me engano. Algo assim. E o Alwen vai entrar mais tarde. Então, esses aí então vai ficar por hora. Ok. Bem, eu tô com o corpo aqui do Arthur aqui no meu ombro, coberto. E tô acompanhando o pessoal e tentando. Bem. Ei, Boris. Deseja em algum local antes? Carregar essa Ah, mochila por uma hora. só seria bom a gente já deixar os reparos irem se iniciando no barco. Vocês têm o dinheiro aí? Sim, dinheiro não falta. Então vamos aqui. Aqui, próximo ao desembarque, tem muitos locais que vocês podem pedir o serviço. A gente vai no que estiver mais próximo, Zang. Você vê que tem uma espécie de barraca, assim, dessas bem de mercador local, mas que monta aí na porta aí do cais. O cara estendeu uma barraca ali, falando que ele tem esse tipo de serviço para barco. Ele pode te ajudar tanto a preparar o barco para viagem, quanto a reparar ele. É, colocar suprimentos, porque assim, ele vai atrás de tudo isso pra você, quase um facilitador. Ok. Deixa na mão dos Boris. Quantos carinha para reparar nosso barco? Qual que é o barco de vocês? Eu aponto pro nosso barco lá no, na noca. Deixa eu ver como é que tá o barco de vocês, porque eu não lembro, Foi entrando uns bons e ruins com ele. O dinheiro era fundo junto com a gente. Ele, olha, seu barco não tá muito avariado assim quanto a gente esperava que estivesse. Normalmente trazem barcos piores aqui, com conflitos um pouco mais severos do que o que vocês parecem que tiveram ali. Brigaram com o quê recentemente? Um outro barco, uma criatura maluca. Criatura maluca? Sim, um bicho Algumas é uma. criaturas. Um bicho com Ah, tentáculos. não, uma criatura com tentáculos gigantes. Criaturas do caos voadora. Certo. Bom, como eu falei, só reparos simples, não parece ter perfurado nada sério do casco. Se vocês tiveram o infortúnio de encontrar algum canhão atirando em vocês, só realmente danos superficiais. E por 50 tibárias a gente conserta tudo isso daí. Só vão precisar de algum tempinho para consertar. Vocês vão ficar aqui bastante tempo? Provavelmente. Talvez uns 5 Olá, né? dias. Acho que eu vou ficar aqui bastante tempo indo da carta lá que eu acredito que posso ir terra. Então, sem problemas. 50 tibárias. Eu vi que vocês têm os responsáveis ali que estão no barco, né? Parece que estão ali cuidando dele. Sim. Sim, Perfeito. perfeito. Eles podem, se quiser, supervisionar o trabalho. Enquanto vocês vão estar fora, não tem problema pra gente, não. Minha equipe vai entregar pra vocês, provavelmente 2 dias no máximo. Olho pro Boris e pergunto, Boris, mas vocês não iam melhorar o armamento, reforçar a. É. Ah, se vocês Também. querem melhorar armamento, eu recomendo vocês irem na ferraria da cidade. Né? Você faz melhorias de reforço do casco? Olha, eu posso fazer. Esse tipo de serviço As costuma sair um pouco mais instalações? caro. Vocês estão agora com revestimento de ferro, né? Pelo que eu tô vendo. É, a gente pode colocar um aço, talvez, mais trabalhado ali. Algo mais resistente. Colocar entre essas placas de ferro uma madeira mais resistente também. Talvez também reforçar a frente do barco de vocês. Eu vi que vocês não tem nada para bater de frente com qualquer barco inimigo, caso vocês queiram abordar ele. Tem esse tipo de coisa. E quanto ficaria essas melhorias? É, depende muito, né? Eu tenho vários tipos de melhorias aqui. No caso, como eu te falei, essa de aço, por exemplo, é revestir um barco inteiro
desse tamanho, já chegaria ali nas casas de uns 900 tibares, pelo menos. E esse Ariete na frente? É, o Ariete na frente eu tenho vários modelos aqui, né? Eu tenho um modelo aqui é, assemelhado com uma sereia, né? As pessoas costumam gostar desse tipo de coisa marítima na frente do barco. É, se você colocar a sereia na frente, eu consigo fazer por 75 tibares, porque o material dela não é tão resistente assim. Eu tenho uma versão um pouco mais resistente, que talvez perfure mais o barco inimigo. Esse aqui já chega a custar 150. Esse aqui ele lembra uma espécie de tubarão, para dar uma ameaça a mais, né? E eu tenho um último aqui, que esse aqui eu cobraria em torno de 225. E esse aqui eu espero que realmente ele faça o que o material dele é feito, porque esse aqui é um material especial. Esse aqui é... deixa eu só ver qual que é o material que eu esqueci. Pera aí. Ô Boris, o nome do barco de vocês era o quê? Tempestade o quê? Tempestade Negra. Teria alguma coisa que enaltecesse esse nome do barco deles? Tempestade Negra. Olha, assim, os materiais que eu tenho, nenhum vai ser escuro o suficiente para fazer jus ao nome do barco de vocês, né? Mas a gente pode dar uma pintada no minério. Assim, sinceramente, eu acho que estraga o visual, mas... se vocês não se importarem... porque o que eu tenho aqui, que eu tava analisando o material que era que eu esqueci, ele é uma espécie de mitral, né? Então ele é um material bem brilhante. Entendi. Então, Boris e... Ei, o que vocês dizem? Já que os outros parecem estar um pouco ausentes e perdidos olhando as outras coisas. Inclusive, o seu amigo tá bem aí? Você precisa de alguma ajuda? Você quer que chame algum guarda? Não, não se preocupe. Ele está apenas com alguns ferimentos e está desacordado. Mas eu ia levar ele para tratamentos nos clérigos do templo. Temos aqui também no CAIS, tem serviços de aluguéis de carruagem, se vocês precisam. Para a viagem de vocês, para onde vocês estão indo? A gente está indo para o Templo do Sol. É perfeito, então. Um veículo mais rápido para acomodar seu amigo é melhor que você sair carregando até lá, eu acho. Entendi, ok. Irei repensar com os meus colegas e ver eles pretendem ainda... A propósito, todos os ferreiros estão abertos hoje? Sim, sim, até a parte noturna pelo menos eles estão. Eles pretendem ainda comprar algumas coisas. Pois bem, o Boris, acho que vai ficar pra você decidir, já que você é mais experiente em questão de barcos. Eu acredito na mão dele. E pra melhorar as instalações, ficaria quanto? Os aposentos, vocês estão como lá agora, atual? No mais simplesinho. Certo, vocês estão em quantos? Peraí, Zang, deixa eu contar. Eu, Matheus e Fritz, contar com o possível Harry, Nicholas e o Alan. Não sei, se não estiver errando a conta. Sim, certo. Bom, se vocês querem transformar os aposentos de vocês que estão em comum para algo mais... qual que é o nível que eu esqueci? Peraí. Para confortável, eu cobraria em torno, assim, para a instalação de cada aposento, que eu imagino que vocês querem dormir separado, eu cobraria 100 por quarto. E aí vocês vão ter todas as instalações necessárias aí para terem um descanso melhor e mais confortável para vocês. Agora, se vocês quiserem fazer algo luxuoso... aí já é mais trabalhoso, porque eu vou ter que talvez importar alguns produtos que eu não tenho aqui. E tem que realmente comprar bastante coisa, porque essa galera assim que gosta do luxo é um pouquinho mais exigente, né? Você me entende, né? Eu olho pros meninos e falo, o meu não precisa, eu nem sei como é que vai ficar a situação, mas caso eu continue andando com o pessoal, não preciso gastar nada com o meu, pois devido aos meus votos eu tenho que sempre tentar... humilde, então padrão pra mim está bom. Bom, se vocês quiserem pensar enquanto vocês estão na cidade, eu tô aqui todo dia, tá? Horário aí, manhã, tarde. Eu normalmente trabalho até a noite, mas manhã, tarde eu tô aqui cuidando pra tentar pegar um novo serviço pra minha equipe aqui. Então não precisa deixar nada agora comigo, fiquem em paz, gente. Quanto dias você demoraria pra instalar essas modificações? Considerando o reparo que você já me pediu? Aham. Tá, e qual modificação que você quer exatamente das que eu falei?
A no casco e a do ariete. Se for só o reparo do casco e o ariete, eu consigo fazer no máximo em 3 dias. Agora, se você quiser o reparo do casco, o ariete e o revestimento adicional, aí já levaria um pouco mais, talvez até uns 5, 6, dependendo. Porque eu vou ter que contratar mais gente, né? Pouca gente na equipe pra revestir as partes principais do barco, vai levar bastante tempo. Ok. Vamos dar uma olhada em outros comerciantes. Ver que falaram que queriam olhar mais algumas coisas. Aí já foi eu. Então. Vamos pegar. Propósito, pra que ninguém nos tome o seu serviço, qual é o nome do senhor pra quando a gente vinha procurar? Ah, meu nome é Argos, senhor. Tá sem dispor. O estabelecimento não é grande coisa, mas o serviço a gente compensa, eu prometo. Ok, ok. Então, obrigado, senhor Argos. Temos que retornar. Perfeito, então. Boa estadia na nossa cidade. Espero que vocês encontrem o que estão procurando. E que seu amigo fique bem logo. Não, ele irá ficar. Ok, gente. Então vamos nos ferreiros. Estão precisando. Vamos. Fazendo uma anotação aqui pra não me esquecer uma. Eu tenho que fazer uma aula barra pro Cartura, que senão. Enquanto vocês estão andando na cidade, vocês escutam aí, principalmente essa parte que vocês estão agora aí saindo, né? Cara, é grito de comerciante de todos os lados vindo assim. Torto e direito, vendendo tanto comida quanto equipamento, oferecendo serviço para participar do barco. Pessoas que realmente só querem uma vida nova ali, querendo participar de aventuras. Você vê vários aventureiros ali que, pela cara deles, vocês que já são experientes, sabem que eles estão acabando de começar nesse ramo e eles talvez não queiram se aventurar em terra, eles realmente querem essa vida marítima, cheia de emoção e mistério aí, mundo afora. Você vê várias pessoas oferecendo esse tipo de serviço. Você vê músicos locais tocando, tentando conseguir míseras moedas ali pra sobreviver também na vida deles. Você até acabam vendo uma espécie de furto em andamento. Um camponês, assim, bem mal trajado, passando correndo ali. Enquanto um cara tá fazendo comércio com outro comerciante ali. E quando o cara estende as tibárias dele pra pagar, o cara passa uma pessoa correndo, ele pega as moedas dele e sai correndo ali. Em direção aqui pra baixo, vocês vêm correndo pra cá. Mas vocês seguem a viagem no geral sem nenhum problema, realmente. Vocês veem vários camponeses aí, aldeões, andando, fazendo suas funções aí diárias, indo até os mercados, comprando suas coisas, andando com suas mercadorias, indo até os portos para descarregar, para carregar, para comprar coisa, para mantimentos, coisas assim. E vocês demoram ali em torno de umas meia hora, assim, mais ou menos, andando até aí, porque a cidade é realmente bem grande, e vocês conseguem chegar no centro dela andando, onde está aí o centro das lojas, né? E aí também é bem movimentado a questão de comércio. O centro, né, só pra dar mais uma detalhada pra vocês aí, tem essa grande fonte no meio dele. Não sei se alguém tá mostrando a tela pro Thanatos aí, mas se vai compartilhar bem. Eu tô vendo lá também por hora, não tem problema. O centro tem essa grande fonte aí, dedicada ao que parece ser um grande cavaleiro, né? Você não sabe exatamente quem que é ainda. E dentro dessa fonte você vê que tem várias crianças ali que estão brincando dentro dela, animais de rua assim, também brincando com elas, tomando banho ali, limpando, bebendo água. Gente vendendo milhões de tipos de mercadoria diferente ali, comidas, gritando preço, a torto de direito também. Oi. Essas crianças seriam crianças de rua? Algumas sim, algumas você vê que tem realmente roupas assim mais arrumadas, né, não tão rasgadas. Mas você vê que tem algumas são de rua sim, provavelmente elas vieram ali do que você viu no mapa assim que vocês desembarcaram daquele distrito baixo indicado no mapa. Se tu permitir, assim, pequeno introito, eu quero chegar perto delas e, bem simplificando, vou perguntar assim: pequeninos, estão com fome? Tem algumas rações aqui. E eu entrego 3 rações de viagem que eu tenho comigo aqui. Você vê que vem umas 3, 4 crianças em cima de você assim, e elas, ai, sim, obrigado. Brincar cansa, né? E a gente tava com fome aqui, a gente tava até pensando agora o que a gente ia comer, mas agora realmente você ajudou a gente, que não vamos precisar pensar mais nisso, porque podia ser trabalhoso, não sei se eu queria contratar a gente pra fazer alguma coisa, assim os guardas reclamarem, mas obrigado, moça. Nada. Elas pegam e sentam aqui na bordinha da fonte, começam a dividir entre elas ali pra comer em paz e tal. Enquanto as outras continuam brincando ali dentro. O Zang, assim, sinuosamente, a castão brincando na água. É só mais por firula, mas eu vou gastar o PM. Eu toco assim na água e eu casto um consagrar, sei lá, deixar a água aí um tempinho aí brilhando, curando aí qualquer. Tá, você toca na água,
Você toca na água, vem aquele brilho amarelado do sol, né? Da sua divindade. E as crianças começam a ver aquele brilho se espalhando pra toda a água da fonte, assim. E elas, tipo, na hora já arregalam o olho, tipo... Oh! Nossa, o que, que você fez com a água, moça? Apenas um truque bobo. Agora vocês vão conseguir, além de brincar e criar o corpo, talvez a água melhore um pouco a saúde de vocês. Aí uma olha pra você assim com uma cara de dúvida, ela meio que desce da fonte, puxa um pouco sua... Você usa capa? Não sei se você usa capa. Sim. Ela puxa sua capa assim nas costas, ela... Eu posso beber? Zang, como eu não sei a resposta, eu mesmo vou beber e vou ver se eu sinto alguma coisa, vai. Cara, você bebe e aparentemente você não sente nada demais, velho. Só a energia mesmo passando por dentro de você. Pode beber. Ah lá, que maravilha! Ela começa a meter água pra dentro, sem parar loucamente, velho. Okay. Ah, nossa, tem um gosto bem estranho, dá um formigamento na barriga, né? E... Só não exagere muito. Ah, aí ela fala com a boca cheia e fala assim: tá bom! E começa a cair água assim pra fora. Ok, eu volto pros meninos. Beleza, vocês viram aí essa cena que a Calista proporcionou pra vocês quando eu tava esperando ela lá. Pra onde vocês vão agora? Seguimos por tempo. Na verdade, vocês não vão no coisa? Porque seja na loja geral do Animorfo ou seja na. Ferraria? Ou na ferraria. Os dois locais que eu creio que vocês vão. Qual dos dois vocês vão primeiro? Dá pra ir na ferraria. Porque quer deixar a barra dela fazendo. Tá. Você erra o cartão. Pera aí. Cara, quando vocês entram na ferraria, deixa eu botar vocês aqui. Pores. Além, Kirei, Cardura aqui. Mostrei de uma coisa. Pera aí. Vou deixar os NPC aqui atrás, quietinho. Vamos estar cuidando aí do Cardura aqui enquanto você vai negociar. Bom, assim que vocês entram aí no estabelecimento, né, vocês veem que tem uma placa ali escrito que é a Forja da Carvalho. E quando vocês entram no local, vocês já notam que tem essa mega estátua aí na frente de vocês. E essa estátua, embora aí a miniatura do mapa 2D pareça ser de pedra, na verdade ela é feita de madeira Tolon. Vocês veem claramente as propriedades ali de uma madeira não comum, indicando que é alguma espécie de madeira mágica. E essa estátua ela é totalmente feita de madeira Tolon aí. Aparentemente feita pelos próprios donos do estabelecimento. Cara, o lugar assim, é relativamente movimentado, de pessoas ali buscando ali armas, armaduras ali nas fileiras aqui atrás, né, que vocês conseguem ver assim que vocês entram. Aqui na esquerda vocês veem que tem uma placa indicando para vocês na porta, que é para pedidos personalizados, caso não tenha no estoque, para você fazer ali um pedido formal pro atendente e ele vai passar para os dois ferreiros aí para que eles possam fazer seu trabalho. Fora isso, aqui atrás tem o caixa, né? Pra quem for lá fechar o pedido com o que já tem. E aqui seria a forja, né? Aqui atrás é só o estabelecimento dos moradores, né? Lugar de comida deles, estoque. E aqui também uma espécie de armazém deles. Como aparentemente ali, quando vocês começam a andar pelo local, tem essa estátua aqui também, que é realmente uma estátua de pedra, né? Provavelmente de alguma divindade aí dos donos. E também tem essa porta aqui, que é diferente das portas dos outros locais. Ela parece extremamente reforçada e não é com uma tranca normal. E é isso. Pra onde vocês vão? Vamos falar com os atendentes. Eu não acho que eles vão ter a labada tão precisa que a gente precisa. Pelo menos perguntar o que tem e a gente dá uma olhada. Beleza. Vocês andam até os atendentes lá passando pelas fileiras de equipamento. Chegando lá você vê que tem... Já que a gente passou perto. Book of Grudges. Quem seria esse brinquedinho daqui? Peraí, que só tá parando o sangue. Remains full. Esse aqui é um canhão, velho. Aparentemente um canhão normal. Tem uma plaquinha de valor, alguma coisa perto dele pra gente. Sim.
Quanto? Este canhão está com incríveis... deixa me ver aqui... Peraí. É mais tipo a facada. É... Acho que a gente é rico. Este canhão, ele está... Por unidade, eles estão pedindo aqui 1000 tibares. Olha, saiu até mais barato do que eu achei de quanto ia sair. Então... Eu também achei isso. E as munições aqui, vocês veem que é um pacote ali com... com 10 munições de canhão. E o pacote, ele tá saindo por 100 tibares. É, dá pra dar de calça e gasolina, como diz. Vamos primeiro. Vamos, vejam primeiro qual é o estrago que vai dar a arma, aí depois vocês pensam no canhão. Bom, quando vocês se aproximam do balcão, tem aí duas figuras pra recepcionar vocês, uma anã e um anão. E o anão, ele põe essas duas mãos na mesa, aparentemente feita totalmente de pedra, como boa parte das coisas desse lugar. E ele fala: boa tarde, cavaleiros. E damas, é claro. O que posso fazer por vocês hoje? Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Bem, tivemos alguns problemas no caminho e esses dois colegas aqui desejam fazer um pedido de uma lança de duas mãos. Alabardo, senhor. E gostariam de ver quais são as possibilidades do que pode ser feito e quanto sairia o preço. Ah, é claro, claro. Bom, malabarda é uma arma realmente muito comum, usada pela própria guarda da cidade em muitas ocasiões, por ser uma arma de longo alcance, já que temos que enfrentar aí grandes bestas no nosso dia a dia, dependendo de onde você vaga por essas terras. E sim, nós temos muitas opções. Ele desce da cadeira assim, começa a andar aqui em direção à fileira das armas, e ele começa assim, tipo, a apontar para uma das fileiras e fala: olha, aqui, por exemplo, eu tenho alabardas de diversos tipos, né? Você perguntou sobre o que é possível fazer. O que é possível fazer é determinado pelo quanto você pode pagar. Vamos ser sinceros aqui, né? Muitas coisas que você pode pedir pra gente, a gente pode até ter pronto já. Então, se você tiver alguma coisa em mente específica, eu recomendo que você informe pra gente, que eu posso procurar no estoque se a gente tem. Se você pedir uma coisa que a gente não tem em estoque, a gente vai ficar muito feliz, obviamente, de fornecer. Só que a gente vai pedir algum tempo pra preparar, né? Porque... nem todos os pedidos que as pessoas têm aí na cabeça a gente vai estar preparado para atender. São muitas opções, e cada guerreiro tem sua preferência e especialidade, né? Bem, Kirei, você já pensou em alguma coisa? Primeiro material. Acho que nitral adamante seria bom. O tipo de combate que ele usa. Você quer a malabarda de adamantio? Adamante nitral. Cara, ele puxa assim, primeiro a diamante pra você, ele puxa, meio que põe ela deitada nas duas mãos dele, né? Ele: olha, essa aqui ela foi praticamente feita recentemente, uma grande alabarda de adamante. Você pode ver que o material não é falso pelo brilho que ele tá emitindo aqui. E esse estabelecimento aqui no geral, ele tem uma reputação a zelar. Eu não seria louco de divulgar um produto pra vocês feito com material de baixa qualidade, porque a Carvalho arrancaria minha cabeça. E aí ele guarda a diamante, ele puxa de mitral. E aqui está uma de mitral, caso você tenha alguma preferência. Nós também temos variantes de armas com materiais e também melhorias, de acordo com a sua necessidade. Mas como eu disse, depende do que você está pensando. Você tem onde adamante precisa? Adamante precisa? Deixa eu ver aqui, só um momento. Peraí. Sim, eu tenho, a adamante precisa. Aí ele puxa uma aqui. Você tava olhando, tipo, passando o dedo assim na estante. Até que ele chega em uma ali que tá catalogada com uma adamante precisa. Ele puxa ela. Essa aqui. Você pode ver que a lâmina dela é trabalhada de uma certa forma para acertar seus alvos com maior facilidade. Uma arma muito linda, por sinal. Sim. Pode preto. Só uma dúvida. Sim. Mesmo que eles não venham a pedir, mas só pra ter essa noção. Quando está saindo uma arma com encantamento? Arma com encantamento. Algum encantamento específico? Sou muito boa com encantamentos mágicos. O que você precisa? Acho que eu queria seria mais...
Algo que coloque fogo, raio, algo que te ajude. Algo que coloque fogo, raio, ou que ajude a aumentar a força imposta na arma. Armas assim, saco preso, ficaram mais. Isso é o que eu posso. Eu tô procurando bagulho de encantamento aqui no livro, não tem uma página sobre itens isso. Mágicos, armas. Itens mágicos, tá em onde isso? Recompensa? Armas. Recompensas, armas. Ah, tá. Deixa eu ver. Ah, tá. Ameaçador, anticriatura, esse bagulho aqui, né? Isso. Tá. Ele olha, esse tipo de coisa, de encantamento, né? Vai muito também a pedido do cliente, né? Como eu disse pra você, tem cliente aqui de diversos tipos, diversas preferências, e cada um deles ele tá procurando uma arma pra matar algo específico, né? Então esses encantamentos a gente costuma mesmo realizar de acordo com a vontade do cliente, né? A gente espera ele informar pra gente qual que ele quer. Normalmente ele pega uma arma como base e a gente coloca o encantamento em cima dela depois. E por quanto está o serviço? Pra ter essa noção? Bom, se você for pegar uma arma com a gente, né? Vai ser o preço dessa arma. E o preço disso, deixa eu ver. Que eu não cheguei nessa muito parte. Caro. Uau, realmente. Caceta. É, eu sei. Bom, esse preço. Acho que é aquele mesmo regra do vezes 3, né? Uhum. Bom, se você quiser só um encantamento na sua arma, ele aumentaria o preço dela em 30 mil, no caso. Eu acho que só um encantamento já seria mais que suficiente pra você matar praticamente tudo que tem nessa ilha. Entendi. Mas eu não sei, eu, obviamente, né, não considero isso uma pergunta invasiva, mas eu não tô falando isso pra realmente criticar aí a aquisição monetária de vocês. Eu só tô avisando porque eu sei que é um preço alto, nem todo mundo pede encantamentos. Eles realmente levam só armas com materiais especiais e muitos já saem bem satisfeitos só com isso. Eu entendo. Eu entendo a situação. Só estava pensando de querer fazer esse favor aos meus colegas que estão visitando a cidade, a meu convite. Sim, sim, claro. Eu vejo que você é daqui mesmo, né? Pelo brasão. Sou um dos paladinos cavaleiros do tempo. Perfeito. Algumas das armas que a gente pede aqui, que a gente já recebeu pedidos para como encantamento, né? Algumas, inclusive, vieram da sua ordem. Provavelmente, creio que essa arma que uso seja daqui. Aí eu mostro o machado. Cara, ele pega assim a arma, assim, pede licença pra você. Aí ele dá uma olhada nela, assim, começa a girar ela, olhar pra um lado, assim, pro outro. Até que ele aponta pra você uma marcação, assim, um pouco abaixo da lâmina no cabo do machado. Ele, aqui, ó, a marcação da loja. É aqui mesmo. Eu tenho uma arma, tipo, ainda não sei o que ela faz, porque eu tive tempo de ver as propriedades. Tem como você conferir pra mim? E cadê essa arma? Eu puxo minha katana lá com os dois que foi, não descobri o que faz. Cara, ele pega assim a arma. Ele, só um segundo, por favor. Aí ele vem aqui na bancada dele, coloca ela na mesa assim. Aí ele dá uma olhada assim, aqui, ali, olhando de um lado, olhando do outro. Meio confuso. Aí até que vem a companheira dele aqui. Aí ela fala pra ele assim, bem baixinho, mas você precisa escutar. Você sabe que você não tem muito conhecimento sobre essa arte de runas, né? Aí ele fala, shhh. A gente escutou? Sim, vocês escutaram. É mesmo. Aí ele continua olhando assim a arma, não sei o quê. Até que ela meio que se cansa, pega assim a lâmina assim, na mão dele. Ela acha que é melhor a gente pedir pra um dos donos olhar essa arma. A gente realmente não vai saber dizer pra vocês, desculpa, tá? A gente normalmente só recebe aqui as informações do que foi feito no local. Ok. Então teríamos que deixar a arma aqui e verificar depois, ou vocês conseguem ver? Não. Vocês podem pegar essa espada aqui e vocês levem ali na... Tem uma sala à direita aqui da forja, ela aponta pra essa direção aqui. Só bata na porta antes, porque normalmente eles estão trabalhando, mas acho que eles vão ficar bem felizes de atender vocês. Eles costumam ser bem receptivos. Ok. Então a gente vai lá. Antes de a gente ir lá, qual seria o preço da alabarda?
A alabarda de adamante precisa, você falou, né? Isso. Bom, a alabarda normal, ela custa em torno de... 4.500, mais valor na alabarda. O Kirei, tu prefere precisa do que maciça? Cara, o cara... O Kirei, ele é... Tá bem ruim o microfone aí, Fritz, tá difícil. Escutei nada, cara, perdão. Quanto é o crítico da alabarda? Crítico da alabarda... É, vezes 3. Crita 20. É porque eu prefiro ter mais chance de dar crítico do que o... Mas deixa preciso, então. Tá bom. Bom, então como eu disse, a alabarda ela vai custar 10, né? Ela por si só. O material de adamante, como a gente tem o custo, né, de compra, o custo de trabalho, acaba aumentando o preço da arma ali em torno de 4.500, né? É realmente um trabalho assim, delicado para você fundir dois materiais ou para fazer a arma inteira desse material. E junto com a modificação de precisa, né, que já seriam aí duas modificações considerando material especial, né? É, aí chegaria mais 3 mil, então chegaria em torno de 7.510 essa arma. Eu vou, enquanto o médico que ele tá fazendo as contas, eu vou perguntar. E teria o que de armamentos para barco? Bom, nós temos esses canhões, né, que vocês estão vendo aí na disposição da loja. É, a gente não costuma deixar aqui a mostra, mas a gente também tem as menores, né, escorpiões, balistas. Mas como bastante lugar já vende esse tipo de coisa, a gente costuma deixar só realmente o que é mais levado pelos barcos, né. Então esses canhões normais são os mais levados. A gente tem também uns projetos de canhões que vocês podem pedir sob demanda, né, que são nossos canhões nossos canhões órgãos e os canhões de salvas. Nós temos essas duas formas também. O canhão órgão, basicamente, ao invés de dar um tiro só, ele dispara 4 balas ao mesmo tempo. E o canhão de salvas, ele dispara 6 tiros ao mesmo tempo. Não sei se vocês já são familiarizados como é que é a arquitetura desse, mas imagine aquele canhão ali. Basicamente, o canhão órgão são um canhão ao lado do outro, que vão disparar em conjunto. E o canhão de salvas é basicamente 6 canhões separados com rotação para maior dano aí no seu alvo, né? Interessante. Mas isso aí a gente costuma fazer só sob demanda, porque não é muito pedido de verdade. E saberia um valor desses modelos sob encomenda? Bom, vou dizer pra você que realmente não é barato, mas a gente tenta fazer um preço justo aqui, porque a gente sabe que realmente dá trabalho, esse tipo de coisa. Como um canhão daquele ali custa 800, e os outros são basicamente 4 e 6 canhões em um negócio só, se a gente colocasse 4 canhões ao lado desse daí, seria um valor de 3.200, né? Mas a gente faz ele por 3.000, um canhão de órgão. O outro, como é 6 canhões, já seriam ali em torno de 4.800, né? Só que a gente costuma fazer por 4.500, para facilitar um pouco também. Certo. Okay. Acho que a gente vai ver essa arma, o que é possível ser feito com ela. Não sei se a ideia do Kirei seja vendê-la ou só saber mesmo o que ela faz. Perfeito, eu guardo aqui essa alabarda, caso vocês queiram levar ela. Ok. Aí ele te entrega de volta a espada aí, que você deu pra ele. Eu não entendi nada, deve estar bem ruim o microfone. Eu também. Se eu tiver que pegar essa palavra do cartão, deixar uma porrinha aqui em bolsa. Você tá usando aquele negócio do Discord de supressão de ruído? Não, eu acho que não. Tenta ativar aí pra ver se fica melhor. Como se o teu microfone estivesse dando mau contato ou estivesse mal colocado na... Estou comendo pão de queijo.
É que eu também tô comendo pão de queijo, já que eu acabou de chegar muito aqui. Muito bom, pão né? de queijo. Vou tentar aqui tirar o microfone e colocar aqui dentro da caixa, ver se você bota. Tenta girar só o conector dele, que às vezes não ajuda. Será que não... Tô tentando ir pelo celular, Ift. O celular tá descarregando nada. É, mas pega o conector dele e fica só girando um pouquinho, que acho que já ajuda. Tipo, vai girando e falando e a gente fala como vai ficar bom. É, pode ser. Ô Zang, a gente pode, assim, conversar entre a gente quanto de dinheiro eles têm acerca desse negócio da arma, pra eu ter noção de quanto se pode gastar ou não? Pode. Eu já vi o quanto tem no bar. Pode, pô. Quanto tem, Boris? Deixa eu ver. Você pode falar tanto quanto personagem, que não tem problema, vocês estão no estabelecimento comprando coisa junto. Então, 197. Não é minha informação de logo. Tirei e coloquei aqui pra ver se você voltou. Pô, ficou bem melhor, velho. Tá bem melhor, tá, agora fala de novo o que você tinha falado. Eu descobri o que foi aqui. Tá aí, enrolado é. No filme. É, deu uma enrolada de novo então agora, porque no finalzinho ele zoou. Eu também tô achando que é gostar do que eu falo. Infelizmente tá cheia de novo. É, tinha ficado meu muito Deus. Bom, mas agora voltou. Volta pro chão, você tava falando no chão, né? Sim. Aí, coloca o pé descalço no chão pra ver se dá certo. Ficou melhor agora. Pô, um pouco. É, dá pra ouvir, vai, fala o que você tinha meu falado Deus. Antes. Vou desembolsar essa barra de algum jeito aqui, cara. Ficou muito caro do que eu achava. É porque é 3 vezes o preço que tá no livro, né? Pra fazer esse preço que tá aqui. É, só ficou muito mais caro do que eu achava que ia ficar. Foi. Eu tenho noção de como é feito isso pra... Pra o templo? De como é... A que preço sai? Se é a preço de custo ou a preço de fabricação? Faz pra mim um conhecimento aí da sua ficha. Como você é recém-chegado... Não que eu esteja querendo, tipo, dar uma carteirada. A minha é mais... Boa. Conhecimento. E o meu, tá muito pra modificação. Tá. Há pouco você ficou lá, você já chegou a pegar esse tipo de informação. Né? O cara que criou a ordem, que no caso é o... Deixa eu pegar o nome dele aqui. O Sir Arik. Esse rapaz aí que começou a ordem, a arma que ele tinha, no caso, ele realmente comprou a dele ali, como o próprio dinheiro dele. Só que para os outros agregados que foram entrando na ordem depois dele, ele acabou comprando ele mesmo do bolso dele para esses novos campeões, né? E também alguns desses campeões acabaram ganhando de presente as suas armas dos nobres locais, ou rei também local, que eles acabaram ajudando. A sua, no caso, ele que comprou. É, com o conhecimento que eu tenho, com o tempo que eu fiquei, provasse o valor do Harry. Existiria a possibilidade dele fazer essa gentileza pra ele? Então, você nunca viu eles darem uma arma desse calibre pra alguém que não é da ordem, no caso. Então, assim, poderia acontecer, mas é algo bem difícil. Eu vou vender também umas armas que eu tenho aqui, umas armaduras que a gente não usa. Essa máscara de ação química, armadura de urso elemento que ninguém usa. Essa armadura realmente tá dormindo. Acho que o... Esse urso hibernou já, fio. Quanto eu vender isso aqui, ó? A armadura elemental que dá mais... Não sei quantos de resistência
Vocês pegaram isso daí na Serpente Suprema, né? Eu tanto tempo que foi isso aí. Eu acho que tem outras coisas também de lá que também. Deve ter muita coisa que vocês não venderam. Perdido no inventário do povo. Vou começar não, aqui. Não, se eu colocar coisa que eu perdida no meu inventário, pode ficar tranquilo que eu não amo. More sem esquentar, peso a mais. Tem até umas joias que vocês roubaram também do castelo lá que tá aí com vocês até hoje. Realmente, eu vendo essa joia. Elas estão contabilizadas nesse valor que tá no banco? Ou no barco? Não. Elas não. São. Separadas. Aqui eu tô vendo só coroas do castelo dos dragões. Então. Vou vender esse negócio. Aí tem uma massa com injeção química. Isso aqui, mano, eu nem lembro quando eles pegaram isso. Também não lembro. Montante, azagaia, tacape, bordão. Isso aqui é o que tá na ficha do cartório, será? Sei lá. Tem muita coisa no livro de vocês aqui na ficha. Estou começando a comprar vender esse negócio. Provavelmente eu vou vender. Então, gente. Eu quero ir lá no barco. É. Vamos ir lá pro barco, canal. Você não ia primeiro ver o negócio da espada lá? Sim, eu vi a espada. Eu queria saber o que esse negócio foi. Bom, então vocês andam aí mais uma vez por dentro da loja, passando aí pelos produtos, até que vocês chegam ali na porta que. Apontaram pra vocês aí. Bate na porta. Cara, você bate na porta, mas no momento que você dá vai fazer o toque. Cada toque que você faz de bater na porta é a martelada que você escuta lá dentro. Cara, não é possível. Vou na frequência mais rápido. Tá, você bate. Aí você vê que o martelo para. Como se, tipo, a pessoa. Sabe quando a pessoa acha que escutou alguma coisa? Sim. Parou o martelo, aparentemente. Eu bato de novo agora pra escutar. Aí você escuta um grito lá. Ah, agora sim! Aí você vê que chega um cara pra você, assim, um anão também. Ele abre a porta, ele pôs não. Eu queria inspecionar o item. Eita, Drift, tá muito ruim o microfone, sério. Drift, enquanto tá foda. No chão, tira o sapato e fica descalço, encostando o pé no chão. É porque tipo, eu tô ouvindo mais um negócio pipocando do que você falando, tô exagerando. Tenta ativar um negócio de supressão de ruído ali embaixo, não sei se vai ajudar também. Tá ativado? Tá ativado. Tá ficando verde no Discord. Tá, tenta falar de novo agora. Deixa aí, mutou tudo. Renovar agora. Explodiu o computador. Certo, deve ter um. Essa compressão é que tem que tá me escutando? Sim. Acho que essa pressão vai ficar super. É, agora sua voz tá muito rápida, mas você não tá falando assim, eu acho. Você tá parecendo que virou o Eminem falando. Deu a ajustar isso aqui. Às vezes volta, às vezes sai. Thank you.
Bom, enfim, enquanto o Ifrit vai ajustando ali. É que ele mudou tudo, é, Fábio. Vocês já estão ouvindo pelo menos. Acho que ele tá testando o microfone. Voltei aqui. Tinha sido gankado aqui. O que, é que o Ifrit já falou? Ele tá brigando com o microfone dele ainda. Ah. Mas já chegou no pessoal do, pra mostrar as armas? Sim, ele bateu na porta ali e um anão recebeu ele na porta. Eu olho pra ele. Mestre anão ferreiro, poderia nos atender e tirar dúvidas acerca de alguns itens que conseguimos? Claro. Qual seria o item? Eu acho que o Riff deve estar com ele na mão, então pra gente não ter que eu pedir pra ele isso aqui, seria essa armadura de urso? Parece que possui um elemento. E essa espada aqui. Ah, essa armadura de urso, ela veio de longe, viu? Eu conheço esse tipo de trabalho à distância. Isso aqui vem das terras geladas ao norte daqui. Realmente um item valioso. Vocês vieram de lá? Eles estão... Eu sou daqui, como pode ver. Percebo. Pelo brasão. Mas eles estão há um longo percurso já, navegando pelo mar e participando de aventuras. E ao que parece, dentre os itens que conseguiram essa espada e essa armadura. Bom, a espada, ela parece ter algumas runas incrustadas na lâmina. E essas runas, elas indicam a palavra que se referem à noite. Né? Vocês que falam aí não o idioma anão único, o nosso famoso Khazad-dûm. Essas palavras da runa, elas remetem à noite, né? Toda vez que você empunhar esta lâmina e ela tiver contato com a luz lunar, ela causará como se ela tivesse ali a propriedade de... Deixa eu só pegar aqui, peraí. Voltei, testei o microfone. Tá, tava dando umas pipocadas, mas por enquanto não dá pra te entender. Ok. Cadê? Ela vai, toda vez que você bater com a luz lunar, ela vai causar como se ela tivesse um encantamento de flamejante, no caso. É uma arma muito bonita, por sinal. Entendi. Então, ela... desculpe a minha ignorância, mas não sou muito apta na questão de magias. Aí seria o mesmo que ela estivesse, seja uma magia classificada como uma magia encantada. Mais ou uma menos. Arrecatada. Ela tem certas propriedades que, quando você empunhar ela, além dela ter essa propriedade flamejante, ao toque, né? Se você acabar infundindo um pouco da sua energia de magia dentro dela, ela pode também disparar projéteis como uma bola de fogo, por exemplo. Não vou demonstrar aqui porque seria extremamente perigoso, mas vocês devem conhecer esse tipo de magia. É necessário saber os termos do tipo, existe uma palavra de conjurar ou apenas seria algo mais instintivo para poder fazer isso? Não, pelo trabalho que foi feito aqui, basta você realmente imbuir ela com a sua energia e ela vai saber responder à altura. Só tenha em mente que quando você fizer isso, é bom você apontar para algum lugar que não seja você. Entendi. Bom, antes de tudo, né, acho que eu devia me apresentar. Meu nome é Burlock. E essa aqui dentro é a minha esposa, a Durak. Inclusive é a que deu nome ao estabelecimento. E vocês são? Me chamo Calisto, uma das Cavaleiras Paladinas do Templo. Ah, você é a recém-chegada. Como o senhor já sabe? Bom, o senhor... Como você chama o líder da sua ordem? Acho que a pronúncia é essa, né? Ou Ark, ou eu tô falando errado? Peraí. Arik, isso. Arik. Eu tava mais me referindo ao título dele mesmo. O Sir Arik, ele veio atrás de uma arma, falou que ia chegar uma nova campeã recentemente. Então acho que era você, né? Eu... A sétima. Isso, exatamente.
Quando vocês estão conversando com o Burlock, vocês veem que do nada vocês escutam um grito lá atrás, tipo, dos atendentes que estavam lá conversando com vocês. E eles gritam, ladrão! E cara, quando eles gritam ladrão, você vê que tem uma figura aqui passando encapuzada, correndo aqui pra porta. E na hora que ele passa aqui correndo, no momento que vocês viram, vocês veem que a estátua de madeira Tolon, ela meio que começa a se levantar. E cara, ela puxa uma espada que fica assim, posicionada no meio dela, assim, apoiando, né? Ela levanta essa espada, e vocês veem que o material da espada também é especial, mas não é de madeira. Material bem reluzente, assim. Ela dá um clive, cara, que ela corta, assim, o assaltante no meio, e vai um pedaço pra cada lado, e a estátua volta à posição original dela. Olha, eu olhei essa cena, eu até questionaria, mas o estabelecimento tem suas próprias regras, né? E eu creio que padrões não são muito bem vistos. É, desculpa, o show é que eu não tinha onde guardar esse autômato depois que eu me aposentei. Sim, falou de mim, mas seu nome também é bastante reconhecido, já que praticamente as armas dos cavaleiros todas são feitas pelo senhor. Ah, sim, claro. Quando pedem uma certa experiência no assunto, né? É normal buscarem os anões para fazerem armas para eles. E a distância até a montanha mais próxima, onde há anões aqui, é relativamente bem longe. Então é mais fácil vir na minha loja mesmo, né? Aí ela se escuta lá do fundo falando: nossa loja, né, amor? Sim, sim! Nossa loja! É o que eu estava falando para os aventureiros aqui. Eu olho para ele e digo assim: bem, e sobre a armadura, o que o senhor pode dizer? Ah, então, como eu estava dizendo, essa armadura ela vem das terras geladas ao norte. E, bom, ela parece ter propriedades de resistência ao frio, né? Eu acho que é bem, bem comum coisas desse tipo naquela região, principalmente para pessoas que possuem aquisição monetária para tal. E também ela ajudaria você a resistir sobre magias que causariam esse tipo de defeito, né? Congelamento, frio, coisas que te deixariam congelando normalmente. É um encantamento relativamente, não vou dizer comum, mas é fácil de fazer, né? Afinal, a roupa em si ela já é feita pra você resistir ao frio. Então isso aqui é meio que essa função potencializada com algumas runas. Entendi. É um encantamento bem menor. O meu amigo, meu colega Tigre, ele desejaria saber se a loja, ela adquire itens ou ela apenas vende? Ou se é possível fazer a troca de um item por outro? Como seria essa possibilidade? Bom, a gente adquire itens sim, a gente pode, dependendo do que for, a gente até derrete pra fazer material. Tem bastante coisa. Aí eu repasso. Tem bastante coisa pra derreter dentro do barco, mas querido, acho que tu escutou o que o Zang explicou da espada e do... Escutei. Tentei arrumar o microfone aqui. Eu pego um brilhado pela expressão e tem bastante joias. Bom, joias é raro, mas a nobreza da cidade gosta de esbanjar os seus brilhantes por aí, né? Eu vou dizer pra você que não tem realmente nenhum efeito prático de colocar joias numa espada, mas eles dizem que tem, e eu sinceramente duvido. Então o senhor não tá interessado? Não, não é isso que eu... Não, você não entendeu o que eu quis dizer. Eu disse que eu, particularmente, não gosto. Mas quem pede coisas com joias normalmente são os nobres. Ah, o senhor acha que algum nobre compraria do senhor? Eu escutei eles falando que eles possuem uma coroa com adornos em formas dracônicas e cravejada de joias. Isso eu precisaria ver a coroa. Eu penso. Infelizmente, se encontra... Tá com ela? Não tá no barco? Eu vou lá buscar. Vou rápido. Cara. Tá, mas enquanto isso... Eu vou lá. Uf, saio correndo. Usou ímpeto? Só que eu não tinha usado o ímpeto ainda. Tinha um momento de usar. Aí, pronto. Vou lá rápido. O que o ímpeto faz? Ele duplica seu movimento? Aumenta em 6 metros, eu acho. Tá. Gasta um de só pra saber. Cara, ele vê você dando um dash, então você castou o ímpeto pra ir lá rápido. Ele, nossa, eu ia falar que tudo bem esperar, mas acho que ele já foi, né?
Ele está bem pergunta. Sim. Saberia onde vende alguma mochila melhor, alguma coisa para ajudar a gente com capacidade de carga? Aí acho que você vai precisar mais ir na loja geral ali mesmo. Aqui eu tenho baús, não sei se te interessa. Não, a carga fixa a gente tem o nosso barco. Ah, perfeito. Seria mais para ajudar nós com uma organização própria. É realmente um problema quando você é um aventureiro, não é mesmo? Mas as lojas de produtos gerais ali, eu acho que você deve encontrar alguma coisa por lá, sim, viu? E... Se ele é bastante novo, se aposentou eu? Novo também? Está sendo modesto, eu sou um anão na minha idade mais avançada. Mesmo? Então realmente não consigo fazer tamanha diferenciação. É, meus dias de luta já ficaram para trás, hoje em dia sou apenas um ferreiro. Já passei por poucas e boas. E hoje em dia só consigo levantar o martelo da forja. Você saberia como reativar um construto? Na verdade, nós temos uma carcaça de um construto. É, eu acho que a estátua na frente da loja indica meio que sim. É. Mas. Quanto que seria, o que seria necessário? Eu preciso pegar uma. Caso todo o construto, né? Vocês conhecem um pouco de construto, ele é imbuído com alguma espécie de alma elemental que tem que ser encorpada dentro dessa carcaça, né? Para que ela possa criar vida. A alma desse nosso se perdeu durante uns acidentes que aconteceram no caminho. Certo, então é isso que eu preciso: uma alma de um elemental. Então nós teríamos que. Me perdoe se eu estiver errado. Teleportar entre planos elementais ou trazer uma criatura de um plano elemental para esse plano e assim aprisioná-la na. Você pode aprisionar ela com qualquer meio que você tiver à sua disposição. Normalmente tem certas armas que costumam fazer esse tipo de coisa. Acho que já vi magias também de pessoas fazendo esse tipo de coisa. O importante é só que. Pode falar, desculpa. O que é que vai fazer o construto obedecer? Porque, tipo assim, se estamos lidando com a alma de uma criatura, ela não vai ficar, primeiro, ela não vai ficar feliz. Com certeza não, eu te garanto. É um ato de escravidão, tecnicamente, isso. Bom, então... ela tem que ficar aprisionada a alguma coisa, né? Seja uma pessoa ou algum lugar. Aquele construto que eu fiz ali, por exemplo, na época que eu construí ele, foi pra proteger uma criança. Mas hoje em dia o propósito dele já se foi, já que a criança também se foi. E perdoe? Não, ela não morreu, se é isso que você quer saber. Ela só realmente não precisa mais da minha proteção. Entendi. Senhor, teria algum desse negócio já com a essência que precisa? Almas elementais não é algo tão fácil de adquirir como você deve imaginar, né? Não é sempre que encontramos um por aí. Mas caso vocês tenham sorte de andar por aí e algum mago desavisado que tá com alguma síndrome de divindade acabou invocando algum elemental, independente de qual for, tragam até mim, de selado de preferência, né? Não tragam o elemental pra cidade, porque seria um caos. E eu faço pra vocês o que vocês estão pedindo. Teria alguma coisa pra selar ele? Você teria alguma coisa? Pior que não. Mas olha, eu escutei a história já de uma adaga que parece que faz esse tipo de coisa, mas só em livro de história, né? Uma adaga de um povo antigo, certo? Sim, sim. É um povo que não existe mais hoje em dia. Acho então, que eu talvez seja só lenda. Algumas inscrições sobre ela. Então você deve saber de qual eu estou falando. Sim, o lugar que ela fica, provavelmente já encontramos. Encontraram? As inscrições que a gente encontrou numa das tumbas que a gente entrou. Bom, então eu acho que vocês não deviam perder tempo, deviam ir lá e pegar logo ela antes que alguém pegue. O problema é que você que tem um ponto de construto. Digamos que a civilização se tornou construtos. Ela se tornou construtos? Como assim? Os corpos continuam no
espíritos se foram, porém a parte das almas continua ligada nos corpos de alguma forma. Adoraria estudar um construto desse. Acha que consegue capturar um pra mim? Dificilmente. Eles são bem... É uma pena, realmente. Talvez eles tenham conhecimento dos construtos que hoje em dia nós não possuímos mais. Eu começo a olhar e, tipo, tento ver se o Kirin tá voltando do Death Flash dele. Cara, passa um tempinho ali, mas ele volta correndo e aparece do lado de vocês. Igual os ninjas do Naruto quando teleportam pra dar relatório pra voltar aqui. Peguei tudo de metal e essa coroa aqui. Que dia, você veio correndo nessa velocidade carregando tudo isso? Eu tinha as coisas na minha mochila e tinha bastante coisas leves, não é tão pesado. Eu espero que uma pessoa não tenha sido atingida por alguma coisa voando em alta velocidade. Não, qualquer pessoa eu pulei sobre ela. Pior ainda, eu acho, não é? Com peso. É. Seria. Mas a coroa é essa daqui. Bom, enfim, eu vou precisar ver as coisas com mais detalhe, então entra aqui, por favor, que eu vou precisar colocar as coisas na mesa. Beleza. Entra, eu vou ajudando a colocar as coisas. Tá aqui, com licença, tem aí, lista aí lista no Roll20 aí, as coisas que você tá mostrando pra ele. Mas com licença, a esposa dele. Alguém vai escrevendo aí. Cara, ela só acena com a cabeça e continua trabalhando ali, em que aparenta ser uma espécie de manopla que ela tá fazendo. Massa da conjeção alquímica, as duas claras de lista no chat do Roll20 aí, por favor. Vou ter que falando que eu vou colocando. Exatamente. Era mas... massa com... injeção alquímica. É. Uma montante. Ok. Inseto. Que de inseto? Clavas. Aqui. É tipo clavas dos soldados do inseto lá. Acho que isso aí não vende não, cara. Acho que isso aí é lixo. Mas... ah, mas... é um que a gente, pelo menos eu já vi muito mais caro do que muitos outros materiais. Vai que ele se interessa pela resiliência, não pela clave. Eu vou botar aqui. Machado de guerra do desfalteador. A coroa dos dragões. Coroas dos imperadores. Que eu não sei porque eles me deram. De robô, não lembro. Não, não deram? Então, não quem deram? Deu? Quem deu? Não lembro também. Armadura. Saudades do Lightning que me ajudava a fazer as paranauê. Tá? Machado de guerra e duas full plates. Que a gente não usa. Quem já usa é o Harry, só que já tem a dele. Peraí, gente. Bela. Por que tinha duas full plates no barco? Não sei, acho que eles pegaram de recompensa, mas ninguém tá usando. Thanatos, é coroas. É três coroas. As três coroas dos Imperadores Aragões. Canal, duas full plates. Como é que tô botando o preço aqui? No momento que você puxa a coroa, o banho está uma desviada de olhar. Armadura completa, 3 mil. Finalmente ela sentia vender toda essa tranca de dentro. Oi, voltei, desculpa. Falta um machado orc, que eu não sei de que é. Machado orc gigante, é? Machado de guerra orc. Machado de guerra orc. Provavelmente é gigante, por causa que orcs não são criaturas pequenas. E é coroas dos Imperadores Dragões. É porque são mais de três. Mais de uma coroa? É... Sim. Sim, porque é uma indicada. Quem mandou deixar no baú? Beleza, esse tem o preço que ele. Ele passa pra vocês o preço item por item, aí, tirando a coroa. Que quando você põe a coroa na mesa, ele olha assim o trabalho da coroa. Ele. Meio suspeito olhando essa expressão de vocês. Ele. Questiona vocês com o seguinte. Ele, olha, eu já fui até a ilha dos Imperadores Dragões. Eu já olhei a sala do tesouro deles.
Porque como um vendedor de alto renome, é normal que me mostrem itens mágicos com propriedades para avaliar. Justamente. Então, eu tenho que perguntar. Isso é roubado? Não. Vocês roubaram esses itens, certo? Isso é roubado? Isso é roubado? Não lembro. Sinceramente, creio não. E assim, eu recomendo vocês falarem a verdade. Vocês têm uma paladina do lado de vocês. O que é ainda mais criminoso você perguntar se ela estiver envolvida. Sem querer eu te ofender, no caso, Calista. Na verdade, não. Eu entrei. Itizou já está no bar. Então não tá envolvido. Encontrei eles na ilha. Esqueci agora o nome da ilha. Aí falo, pois a ilha está. Ilha. Que era conhecida como Ilha da Esperança, porém agora. A Ilha da Esperança, mudar... que dizem que tem um tesouro, ela tá infestada por Evans e pelo Caos. Aquelas criaturas. Perfeito, mas o assunto do momento é aonde vocês pegaram essas coroas. Eu sei que veio da Ilha dos Dragões. Quando. Não sei se você. Não foi muito espalhado. Eles tentaram manter a descrição que o imperador, um dos imperadores tinha sido sequestrado. Fiquei nós sabendo da história, sim. Nós ajudamos. E nós ajudamos na missão de resgate. Eu acho muito improvável eles terem dado pra você essas coroas. Não lembro. Isso é uma história. Mas também teve uma caverna servindo Supremo, a gente achou bastante tesouro. É. Aí a gente fomos atrás do cara que tinha sequestrado os imperadores. Do imperador. Bom, e se não é roubado, eu acho que vocês não se importariam se eu pedir pra alguém vir avaliar esse tipo de coisa, né? Gente, eu peço desculpa. Olho pra vocês e digo, eu quero que vocês olhem na minha cara e digam se vocês roubaram isso ou não. Que caia dois céus em mim se eu roubei alguma coisa. Porque ele não roubou. Você vê que isso é um juramento bem de Deus dele. Bom, não caiu dois raios, de fato. E Boris? Tava na missão de resgate. Tava procurando documentos. Isso daí quem achou foi um companheiro nosso que já faleceu, não sabemos. Mas vocês pegaram sem permissão e não devolveram? Não sabemos, ele que pegou, nem sabemos se ele perguntou, que a gente estava procurando os documentos para achar onde o imperador estava sequestrado. Essa é a parte chata de ter um paladino. Boris, tu tá falando a verdade ou a mentira? Porque se tu estiver falando a verdade, tu vai ter que rolar um teste de enganação contra ele. Ele tá mentindo, tem que fazer o teste. Não, eu tô falando a verdade. Quem você participou do roubo, cara! É, eu tava na sala procurando, né? Quem pegou? Mas você roubou também, velho. Ó, porque infelizmente eu tenho isso aqui, tem um negócio. Se eu estiver mentindo. Não posso, em forma nenhuma. Olha lá, Boris, enganação. Foi roubada, a coroa foi roubada. Eu tô mentindo, não. A coroa foi roubada, eu tenho certeza disso. Não caiu... Não, ela foi pelo ladino, não por mim. O fato é isso. Ainda assim é roubada. Enganação? É. Ele sabe que foi roubado porque ele tava presente no roubo. Eu sei. Só que eu tô botando a culpa em quem já morreu. O dia no lugar do roubo que ele não pegou nada. Ele sofreu de costas e voltou. Fiquei de cego. É enganação. O cara vai testar usar audácia comigo, velho. 21. Olha, eu tenho mais 5 dali, né? E você já tem muita sabedoria em tudo isso. E eu tenho isso aqui também, cadê a minha ficha? É paladino, Matheus, você tá muito lascado. Você tinha que ter mais uns 37 pra passar esse teste. Posso? Usando o sistema contra o sistema. Você tinha que ser o próprio Zaz pra mentir pra também. Eu gasto 2 PM pra aumentar em mais 2, eu fico com mais 7. Beleza. A intuição, né? Intuição. Vamos lá. Dê minha intuição. Você tá com mais 7, só próximo. Cara, não fala não. Vai que eu falo. Putz, grilo, hein? Não é possível. Ai. Aparentemente, pra você, o Boris tá falando a verdade, né, Calista? Cadê o revive aqui, o Cartura aqui? Não, o Cartura que não tava nessa. Cartura que não tava nessa parte. E aí, o que você vai falar depois que o Boris falou isso? E o único defunto sumiu. Eu falei que pelo menos eu não comei.
O Harry dizendo, não fui eu, chat já foi. Você vai falar alguma coisa, Galiz, depois de analisar isso aí? Bem, você está dizendo que não roubou. Eu digo que a gente foi resgatar e eu tava procurando os documentos. Bem, mas essa história é meu falha. Bom, então... eu ainda assim, como comerciante, né, você sabe que eu faço compras e vendas. Meu estabelecimento, ele tem aí... Mas eu escuto ela falando aqui atrás. Nosso estabelecimento. Uma martelada na bigorna. PEM! Ela... Mil desculpas, amor. É costume, né? Eu tô aqui conversando, então eu confundo. Ela é... Eu percebo bem esse costume seu de errar. E falar que eu que sou a dona, né? É claro, amor. Claro, claro. Ele fala... Bom, como eu estou comprando o item de vocês, é normal que eu pergunte a veracidade deles. Por exemplo, essa pele de urso. Eu sei de onde ela veio. Eu sei o trabalho que foi colocado nela. A coroa, como eu disse, eu já tinha visto essa coroa também. Então eu sei de onde ela veio. Então, antes de eu comprar esse item, se vocês me permitem, eu gostaria de chamar o especialista, bem trato feito, para analisar a procedência, se é verdadeiro ou não, esse item. Bem, porque se for, eu tenho certeza que vocês não ganharam de presente. Mas, para que o senhor não possa ter o trabalho... Eu creio que o Boris não vá se incomodar, já que é uma pessoa honesta, não é, Boris? Devolver a coroa. Se for de procedência duvidosa, por mim, o senhor pode devolver para eles. Não tem nenhum problema com isso. Eu realmente... Seria meio estranho eu pegar 3 coroas, entregar para um guarda não, e falar não, que... Não, não se preocupe. Não, o senhor vai devolver para gente e eu mando deportar para lá. Perfeito, então. Eu peço para entregar pelos serviços do templo. Perfeito, perfeito. Bom, o resto do preço das coisas eu marquei aqui pra vocês no caderninho, ele arranca assim um pedaço de papel, põe na mesa pra vocês com o preço que eu mandei no chat ali pra vocês. A alabarda do cartório que foi? De acordo com o preço? Ah, alabarda... Que alabarda? Eu não tô sabendo de alabarda. Ah, tem uma alabarda que eu encomendei que é adamante e precisa. Ah, a gente tem uma dessa lá. Sim, essa que eu quero comprar em troca desses itens aqui, o preço. Bom, esse valor que eu passei pra vocês é só vocês pegarem lá e pedirem pro caixa, tá? Acho que vocês já devem ter falado com ele antes de virem aqui, né? Já que ele deve ter mandado vocês pra cá. Certo. A própria Oscrey, a irá ficar com a espada? Ela parece ser boa. Sim, meu mestre aqui me deu. Só lembre do que eu falei pra você, rapaz. Quando você estiver empunhando ela. Eu vi que você gosta de usar magias, não vou dizer para coisas fúteis, já que você usou ela só para ir ali e voltar, mas você não entende o que eu quero dizer, né? Ímpeto não é magia, né? É só uma técnica mesmo. Ah, é que para mim é magia, me desculpe, moço. Essas coisas eu realmente não gosto. Meu negócio são runas mágicas. Se eu usasse tudo, daí eu tinha voltado assim. Mas enfim, só lembra do que eu falei. Quando você imbuir ela com magia, não mire para você ou seus companheiros, porque vai causar um estrago muito bom. Obrigado, senhor. Não ia fazer isso. Ajudem algo mais? Eu pego as coroas e coloco na minha mochila pra poder devolver lá no tempo. Perfeito. Se eu puder ajudar em mais alguma coisa, é só bater na porta de novo. Ficarei feliz em ajudar. Ou minha esposa. Certo. Agradeço ao senhor e sua esposa pelo excelentíssimo trabalho e pela ótima empresa de vocês. Ah, estamos aqui para zelar a reputação da família, não é? Um prazer ajudar. Ok. Pois bem, vamos. Acho que agora com esse dinheiro dá pra você fazer a arma pra... Facilmente. Cartório? O microfone parou, gente. Tá melhor agora. Tá melhor, cara. Eu investi a entrada. Bom, vocês vão voltar lá pro balcão então, já vou pegar a arma. Sim. Cara, você chega no balcão lá, imagina que vocês vão entregar o papelzinho ali com os itens, né? Sim. Ele pega assim o papelzinho que vocês entregam pra ele, vê lá que é a assinatura do Burlock, que ele analisou cada um dos itens. Aí ele fala pra vocês, só um segundo que eu vou pegar a quantia em dinheiro dos itens aqui listados. Aí ele vem aqui num baú, pega ali uns sacos de moeda contato, vocês imaginam dividido ali por milhar, né? E ele entrega pra vocês a quantia ali especificada no saquinho, que foi de... Não sei se alguém somou aí. 350, 6.350, 7.350, 7.430 tibares.
7.430, tá faltando, se não me falha a memória... Eu tiro tá faltando 80, tá faltando 80 de base. 80 com a alabarda. Eu tiro do meu bolso. Pago. Tive que quase fazer uma dívida aqui. Você colocou 10 de base na mesa? Não, ele botou 80, não? O resto. Tá faltando 80. O resto do dinheiro? Ele, tá, eu não sabia que vocês iam comprar a alabarda, eu achei que vocês estavam na dúvida ainda. Ele vai lá e guarda ali o dinheiro que você deu pra ele. Ele, bom, vocês já sabem ali onde eu peguei ela, que eu mostrei pra vocês, então fiquem à vontade. Ok, não diz o de que é a alabarda, porque o Helden tem que ser pego na surpresa, que ele até saiu pra não escutar de que era. Meu Deus. Totalmente desnecessário, mas enfim, né? Eu pego a alabarda, mais cara minha. Beleza, você tira, né? Não foi cara, custou 80. Pode ficar tranquilo, meu moço, que a gente custou isso daí. Eu não vou nem dizer quanto custou meu machado, mas vamos lá. É, ok. Já que juntamos tudo, a gente agora vamos alugar uma carroça pra poder ir pro templo, velho. Prazer fazer negócio com vocês. Boa viagem e até a próxima. Igualmente. Beleza, vocês voltam pra cidade ali no centro. As coroas ainda estão com a gente? Sim, vocês só vão deixar com vocês. Vou ter que dar um escuro no barco depois, mas... E aí, mais algum lugar? A gente vai pegar a carroça pra... Que fiz mágicos gerais, cara? Quer comprar uma coisa só. Uma coisa. Loja geral, eu perguntei pro nosso amigo lá e ele falou que eu aqui é a Dami. Falta comprar uma coisa que precisa de todo RPG, porque a gente tá carregando muito peso. É uma bag of holding, ninguém comprou, não dá pra comprar. Não existe, cara. Tem a mochila de carga que custa 1.000. Eu não exportei o mapa, só um segundo. Ah, amigo, você entendeu errado, ela não custa 1.000, ela custa 3.000. Mas a gente não tem inventor. Eu esqueci esse negócio. Eu esqueci esse negócio de conversão, cara. Oh. Mais fácil gastar só com o negócio. Porque a gente vai gastar a ida e gastar a volta, velho. É, bora ir pro tempo. Tem que comer. Vamos aluga aí uma carroça e vamos, velho. Não dá pra ir andando, gente. Tá aqui do lado, aqui, não? Dessa loja aí, especificamente, eu não tenho mapa ainda, mas beleza. Cara, essa loja aí, apesar dela não parecer grandes coisas, quando vocês entram nela, é quase como se vocês estivessem ali enfiando a mão numa bag of holding, né? Pra quem conhece aí, a mochila infinita. E, cara, é uma loja, assim, com muita coisa, velho. Tem realmente, assim, de tudo nessa loja aí. De itens gerais. Eu vou procurar vendida Bag of Food, cara. Eu peguei 2.000 do parque só pra isso. Vamos complicar, se ficar sem esse negócio. O que vocês estão procurando? Mochila de carga dos acessórios. É a mochila de carga. Onde tem isso no livro, mochila de carga? Só pra eu ver aqui. Uma coisa das armas. Mochila de carga, Zang, ela funciona acessórios assim. Acessórios do recompensa? Sim. É. Ela custa 3.000 tibares e literalmente o que é que acontece? Ela pode carregar 100 itens. Ela carrega com mais que 100. E ela só pesa 5 de peso no inventário da pessoa. Ah, até 100 quilos, aí ela pesa 5 quilos no seu inventário. Beleza. Isso. Vocês encontram esse tipo de coisa assim nessa loja aí, sem problemas, tá? Tem bastante coisa aí. E eu pago. E aqui, no caso, essa aqui ela custa 1.000 aqui no livro, não tá 3.000 não. Não, mas. Mil vezes 3? Não, mas vezes 3 é pra fazer arma, né? Essa aqui não tem como fazer. Mas é item mágico isso. Tecnicamente um item mágico isso aí. Eu não sei. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa. Vê se tem escrito em cima de onde tá o valor, tem escrito custo ou preço. Se tiver custo. Tá custo, mas o custo, da... Custo de... Então, é custo de fabricação, custo não é o preço final. Ah, então é 3.000 mesmo, tá certo. Porque nas armas normais tá preço, não tá custo, então é isso mesmo. 3.000. Dinheiro pra que eu gasto tanto. Dinheiro é pra gastar, né, velho? Tem que mover a economia. Já tirei aqui. 45 de baixo. Beleza, você pega lá uma mochila ali bonitinha, vê uma moça ali, te entrega ali a mochila depois. Ela te agradece pelo serviço, pergunta se você quer mais alguma coisa. Não, só isso. Aí eu tô com o tempo aí. Lá, pai. Perfeito, então. Tenha um bom dia.
E cara, aí no centro mesmo vocês veem que tem, não tá listado aí, né, mas tem serviço de carruagem no centro mesmo, assim como tem lá atrás, tá? Essas cabanas de aluguéis tem espalhada por aqui, ó, se vocês verem aqui. Tem umas no centro também aí, para caso alguém precise levar uma mercadoria daí pra outro lugar rápido. E aí você tem de diversos tipos, tem carruagem tanto puxada por cavalo, você tem carruagem puxada por uma criatura que assemelha a um grifo, mas sem asas. E também tem carruagens puxadas por, no caso aí do nosso universo, peco-pecos, que seriam os trobos. Peco-peco. A gente chega mais próximo e... acho que é bom dia ainda, né? É... bom dia, senhores. Bom dia, bom dia. O que posso ajudar? É... quanto está... é... me tira uma dúvida. Claro. É apenas vendido... vendido ou alugado a carroça com os animais, ou é possível alugar também o cocheiro para nos levar? A gente pode fazer os dois, o que você preferir. Qual é o destino? É o Templo do Sol. Certo. Bom, até lá as pessoas normalmente pedem assim para ir visitar, né? Não deixa de ser um ponto turístico para quem não conhece daqui. É, até lá vai dar em torno assim, de uns 20 bares a viagem. É pra cada pessoa ou pra todos nós? É, pra cada pessoa, no caso, né? Já que a gente tem que pagar aí a viagem. Tá, o meu amigo aqui tá aqui meio desacordado. É, não tá passando bem. A gente considera bem. Como carga, né? Ele tá morto. É hora que tem um puto nos comentários. Cara, eu olho pra ele e, tipo, quando ele falou isso, eu percebo que ele sabe o que, que acontece lá no templo ou não? Ele faz uma cara meio de dúvida, tipo, por que você tá carregando um cara morto, sabe? Ah, eu só tô querendo dar um descanso eterno a ele. Certo, você sabe que a gente tem um cemitério na cidade, né? Sei, mas a minha religião, ela opera de forma diferente. Precisamos de um sepultamento. Bom, quem sou eu pra criticar a sua religião numa cidade que temos um templo que aborda todas elas, não é mesmo? Então... só escolher qual você prefere, qual animal você escolhe. Quais seriam os mais rápidos? Mais rápidos? Nossa, tô ruim de qualquer. Não, os mais rápidos seriam aí os demigrifos, né? Essas criaturas que assemelham aí o grifo em si. E também são ótimos combatentes, se precisar. Eita, eu tenho dinheiro aí. Quanto vai ficar mesmo? Tem 20 por pessoa, até lá. Vamos três. Somos três, não, somos cinco, né? Porque tem dois ausentes que nós não sabemos nem quanto dinheiro tem. Deus, olha aí quanto dinheiro que eles têm, velho. Olha, desconto deles, né? É. Bom, o Nalen ele tem aqui com ele 2.205 e o Alwyn tem 5.645. Vamos pegar do Nalen, né? Rapa o Nalen aí, né? O Nalen ou o Alwyn? Tem 5 mil. O que tem 5 mil? Eu vou descontar 100 aqui dele. Descontei já. Ele tira ele lá da bolsa dele quando vocês perguntam pra ele quanto dinheiro que ele tem. Ele entrega pro cocheiro ali. Ele fala, bom, quando estiverem prontos, é só subir aí e a gente pode partir. Depois tem umas imagens interessantes, se vocês quiserem. Que eu sei o que fazer. Se vocês quiserem comprar depois. Mas é de vocês. Beleza. Vamos subir então. Beleza. Ele sobe na carruagem, ele espera todo mundo subir ali, calma, guardar as coisas e tal. Ele fala, bom, então vamos. Aí esperando que a gente chegue lá próximo da noite, no caso. Aqui são os mais rápidos, provavelmente dê certo. Vamos indo. Aí, na hora que ele dá o ia! Você sente o tranco dos bichos correndo que nem louco, eles fazem uma guinchada de águia misturada com o rugido de um leão ao mesmo tempo e saem correndo loucamente pelas estradas da cidade. Agora guardando a parte como personagem, como jogador aqui, se vocês quiserem itens mágicos, tem a bainha mágica que eu recomendo pra gente. Faz a magia do Kirei lá, que coloca a arma mais um, só que ela faz pra sempre. Tipo, você me concentrar, a arma tá com ela, com a magia. Uhum. 3 mil isso. É muito... infelizmente não tem como colocar a bainha num machado. Machado. Já forjado. A viagem ela aparentemente segue tranquila, tá? É, tá por algumas horas aí até chegar no lugar, realmente assim, é um pouco distante da cidade mesmo.
de propósito, porque Calisto, embora você tenha entrado pouco tempo na Ordem, você sabe que a sua Ordem, se, pela existência dela, ela acaba se tornando um alvo para aqueles que se opõem a ela, né? Então, colocar esse perigo sobre uma cidade seria uma coisa bem arriscada. Então, o líder dela prefere construir ela um pouco mais afastada justamente por isso. E vocês chegam nos arredores ali da, do templo, né? É, só coloca a venda aí que a gente vai ver na live, dá um tempinho até eu só trocar o mapa aqui. Uhum. E vocês veem o, já o ponto ali, o topo da, da torre, né? O templo do sol. Até o cocheiro ele fala pra vocês que tá chegando. E vocês escutam o que parece ser um barulho de metal batendo, né? E pera aí. Deixa eu botar aqui. Deixa eu só trocar a música também. Ainda bem que mortos não falam. Do nada. Pera aí. Uau, hein, peraí, deixei aquela skill mais condizente. Tem a garrafa da fumaça eterna. Que é tipo o smoke do, do CF. Ele pode usar aquela skill camuflagem sem ninguém reclama. Não faz sentido. Essa skill é ridícula. A garrafa da fumaça eterna da, ativa nevoeiro automático quando o cara usa. Peraí que eu tô caçando um, uma miniatura aqui. O melhor dos itens mágicos é os acessórios, é bem útil. E você não precisa pagar muito igual uma arma. Onde eu coloquei isso, amigo? Ô, Grom, mas eu também posso saber que tu mentiu sobre o Eto, tá? Porque eu sei que não fui eu que roubei. Metagame. Não, eu sei que é metagame, por isso que eu não falei na, na hora lá do, do play. Eu sei, mas quem abriu o baú foi ele. Ele abriu o baú, mas ele deixou as coroas, pô. Essa galera tá demais. Jurei pelo meu Deus, tô suave. Não caiu dois raios, então é aquela, minhas palavras foram simples. No caminho eu vou pegar aquela capa de posse de terras e vou lá com o Takalista. Ela deve saber mais. Meu Deus, que eu cliquei aqui. Ah, tá. Peraí, música trocada. Bom, vocês chegam ali, pode tirar a venda aí. O cocheiro desembarca vocês um pouco longe da, da, do templo, né, onde está a estrada ainda. Ele indica pra vocês, ó, eu sei que você já conhece o caminho, né, porque eu tô vendo no seu peitoral aí, mas é por ali, pros outros que nunca vieram. E okay. Quando você chega lá, Calisto, e você já tava escutando os barulhos de combate, você começa a escutar uma voz que pra você é um pouco familiar, os outros não conhecem, obviamente. Uma voz de uma pequena guerreira da ordem de vocês aí. Só deixa eu botar o resto aqui, que é muita gente, calma aí. Tirei, Calisto. Aumentar um pouquinho aqui a Calisto, diminui um pouco ele que tá gigante. Você começa a escutar aí o barulho da, da pequena guerreira do templo, a, conhecida como Serafina, a Chama Ardente. Ela é, só deixa eu lembrar qual que é o número dela aqui. Ela é a quarta da ordem, no caso. E ela tá ali com um mangual, aparentemente brigando com uma criatura que você, como jogador, conhece bem. Que se assemelha ali a um cavaleiro vestindo umas vestes totalmente escuras e um cavalo monstruoso, assim como a sua montante gigantesca ali. Cara, ela não bate nem no joelho do cavalo, é uma Halfling paladina trocando porradas ali com o Cavaleiro do Abismo do Ragnarok. Já respeito. Já respeito. E, bicho, obviamente, como tá rolando uma briga, eu vou pedir pra vocês fazerem iniciativa, caso vocês queiram ajudar. Eu vou ajudar. Quase. Cara. Por que, que os meus dados não são nunca acima de 10, velho? Bem-vindo ao meu mundo. Não, pô, você é escrita, eu não crito. Eu crito. É porque eu crito com 16 no dado, gente. Também que eu, esse foi um 19, não posso reclamar. Cavaleiro da Abismo 22, tirei 23. Analisto 17, Boris 33. Beleza. Só botar aqui.
Tá. E... Matheus, você que tá na sala da música aqui, né? Tô. Tenta apertar pra também. Dar... Tenta apertar pra dar loop no vídeo, porque não tá dando loop aqui, não sei porquê. Não sei se você já apertou aí. Apertei. Tá, vamos ver se agora vai. Bom, então vocês começam a escutar os gritos de combate da Rafa aí, velho. E ela tá ali tipo, yeah! Yeah! Sai daqui, criatura do demônio! Você não vai entrar no nosso templo! Do demônio. E agora, primeiro é o Boris. Boris? Matheus? Morreu já. Desistiu. Calma, bebendo água. Já morreu, cara. Não é hora para água, amigo. É hora do combate. Tô pegando a. Ativando meu poder, bebendo água. Ainda mais. Carrinha. Pistolas, Eu consigo reconhecer a forma da criatura? Como assim? Ver se ele tem aparência humana. Não, ele lembra uma criatura humanoide, mas como a armadura dele é totalmente coberta, é bem saber o que tá por baixo dela. Só vou na. Seis e. Esse é o cabelo do abismo do Ragnarok. Sim. É, cara. Sim. Isso é chato pra matar no nível baixo. Até nível alto, isso é chato pra matar. Relaxa, ele não tem o ataque das sombras aqui. A gente não acha isso. Meu lugar de monge ficou fechado antigamente. Deixa eu lembrar uma coisa que eu nunca lembro. Que eu... Quando eu tô na sessão, eu fechado. 30 metros, 30... ou 20 quadrados. Cada quadrado é 30 centímetros, dado 60, não tem alcance pra nada. Acabou tudo, não tem alcance pra nada. O seu mosquete não alcança aqui? É 20 quadrados o mosquete. Mas quantos metros? O alcance? 30. É 30 metros, médio. Médio? Ainda não é longo. Mosquete é médio. Uh-huh. É, quase, quase. Esse mosquete tá com algum aprimoramento? Tá, mas não é a luneta, não. A mira telescópica. Eu acho que é curta mesmo. Não, é médio. O mosquete é médio, a curta é a pistola. A pistola é curta. Bom. Você só vai andar até aí então? Só. Então, Kirei, você. Vou. Está a velocidade, tá? E PSP. Tá. Isso foi uma ação padrão. Antes de usar minha ação de movimento, eu vou usar ímpeto para aumentar o alcance em 6 mil. Ah, é? Lembra, né? Foi 4 mil total. 6 metros igual a 6 quadrados? 6 metros é. 6 quadrados. É. 3. Não, é 4 quadrados, 6 metros. Manda a habilidade no chat. Oi? Manda a habilidade no chat, que é a primeira vez que eu uso ela realmente. Manda aí. Então você já conhece. Você já então você vai andar aqui, até aqui é os 6 metros. Aí você anda mais quanto? Um movimento normal. Que também é 6 metros? 9. 9. Seriam 6 quadrados, 9. Eu acho. E até aqui, ó. Aqui. Beleza, agora o calor do abismo. Cara, vocês viram que ele levanta aquela montante gigantesca dele ali, né? E quando ele levanta, vocês viram que ela assume uma postura de defesa com tudo dela, sempre preparando já o golpe. E ela fala, você tá me subestimando, né? Eu tenho certeza que você tá. E ela dá uma espadada longa abissal nela. Qual o nome do golpe do cara? Cara, quando ele bate com a espada, você vê que o escudo dela, assim, aparentemente é um broquelzinho muito bosta, né? Um broquelzinho normal. Só que quando ele vai conectar o golpe, cara, o escudo dela parece que triplica de tamanho, um escudo de luz em volta do broquel dela, do tamanho da espada dele, praticamente, pra bloquear. Quando ela reflete o escudo dele, o golpe dele quase joga ele pra trás do cavalo. Ele fala, hoje não, criatura... A sua sorte que mandaram eu. Podia ser muito pior pra você. É a pipe, bro. Quase isso. Agora... Inclusive eu esqueci de rolar o dela. Agora é você, Calista. Já pode jogar aí.
Cara, eu vou testar atletismo, gastar o turno pra chegar nele. Beleza, faz aí. Eu tirei 26 com ela. Faço não posso fazer essas coisas. 22 de. 22 quadrados. Aí é vamos lá. É contigo pra ver se chega 1, lá ou 2, não. 2, 3, 4, 5, não 6, chega. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Deve... Mas tá mais perto do que longe. Na próxima eu consigo dar uma investida mesmo. É um dash. Você dá investida pulando por cima da pedra ainda. Beleza, deixa eu fazer a dela aqui agora. Eu não terminei de fazer a ficha para a galera inteira aqui ainda, mas eu já só tinha uma ideia do que eu ia fazer para ela. Sempre pronto. Só deixa eu pegar aqui os dados da arma. Ela usou o quê? Ela tá usando um mangual. É legal lutar com mangual. Dá pra fazer umas brincadeiras. Ah, mas... Eu queria fazer uma build de força. Certo. Primeiro deixa eu fazer esse daqui. Ok, agora deixa eu ver o poderzinho aqui. Cadê? Tem a build do paladino que é focada em cavalaria, é muito engraçado. Da paladino. Tá. Tá, olha esse aqui. Cara, ela gira o mangual dela ali, velho. Ela precisa ver como um mangual normal também, assim como o escudo dela. Quanto mais ela vai girando, velho, vocês veem que o negócio começa a brilhar cada vez mais. Até que ela baixa assim, de baixo pra cima, acertando ali o queixo do cavalo, vocês veem uns dentes voando pra cima, assim, do cavalo. Ela acertando a criatura, dando 15 de dano. E agora... E, rapaz. E agora... Vai lá, Boris. Não. É porque a iniciativa voltou de novo. Ah, eu não. Porque eu fui o último, se não me engano. É, porque eu tinha decidido jogar o dela, aí eu tô voltando a iniciativa. Ah, tá, desculpa. É. Esqueci. Eu vou andar mais pra frente. Vai lá. E parar no lado, querei. E. Vou dar um tiro. Manda. Tá bom. Tá bom. Tá. Pera aí. Quando vem vermelho, eu fico triste já quando vem a porra do vermelho. Pera aí. Vixe, é um D4. Certeza que é. Cara, você atira a seu mosquete de longe. No momento que a sua bala vai conectar com ele. Você vê que aparece como se fosse uma espécie de escudo mágico também nas costas dele. Tá diferente do escudo brilhante dela. É um escudo assim, meio roxo, misturado com uma cor preta. E você vê que a sua bala acerta aquele negócio ali e ela cai no chão. É uma bicha do Kingdom Hearts também. E agora é ela. E cara, quando ela vê essa bagaça aí, ela solta aqui... Cadê? É esse aqui? Não, calma. Não, esse daqui é do outro cara. Não, esse aqui é muito. Muito skill, calma. Isso aqui é muito. É, então. A vida, né? Roubar a alma. Ah, isso é bacana. Ah, vocês veem que nesse turno ela assume uma postura ali defensiva de novo. Só que dessa vez vocês veem que, diferente da aura que a Kalisto emanou lá no combate que vocês já viram ela lutando, vocês veem que a aura da Serafina em volta dela parece que ela começou a pegar fogo, velho. E agora ela ativou ali o que é chamado a Aura Ardente.
Essa é boa. Que agora qualquer criatura ali, existe cada um dos seus turnos, espíritos mortos-vivos à sua escolha dentro dela, sofrem dano de luz igual a 5 mais bolo de carisma. No caso do dela, ele vai tomar 9 de dano. Você vê que esse fogo que sai dela, explodindo a aura em volta dela, queima um pouco ali do Cavaleiro do Abismo, causando esse 9 de dano na criatura. Ah, minha câmera desfocou do nada, não sei porquê. Louca. Vai lá agora que eu queria. Eu vou sair da câmera e voltar ver se desbuga. Aqui para minha mágica. Estão todos usar ímpeto de novo e invertida, se puder. Se tem alcance invertido. Ah, pera aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dá pra dar invertido depois do ímpeto. Beleza. Deixa eu confirmar. É o triplo, né? Investida? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então dá de boa. Foi muito bem essa brincadeira. Vai lá. Só um ataque mesmo porque eu não tô com os outros planos. Beleza, você dá um cortezão ali na. Quase pulando por cima da pedra nas costas do cavalo. Você dá um corte na capa negra ali do Cavaleiro do Abismo. Quando você corta, é quase como se você tivesse aquela sensação que tem o Merry no Senhor dos Anéis, quando ele dá uma facada no Nazgûl. É como se você estivesse rasgando alguma coisa que causa uma dor, não física em você, mas parece que acerta o seu espírito, refletindo. Mas a princípio você não sente nada, é só realmente um incômodo pesado, assim, pra atender. Beleza, causando 30 de dano aí. E agora... é ele. Sentindo essa pancada, ele se vira pra você, Kirei. Ele não vai virar, no caso, porque o modelo é 2D. Imagina que ele se virou pra você. E... ele ataca com a lança dele, te dando uma cutucada. 30 acerta, né? Com certeza. Ele te cutuca, dando 9 de dano, então... uma estocada dele. Ainda bem que eu tô com um pouco mais de. E agora é a Calisto. É. Eu vou dar uma investida. Uhum. Eu vou. Antes de eu falar do Dalgo da aqui. Dá pra fazer investida por cima da pedra? Ah, estilo, né? Então, vamos lá. Deixa eu só ver aqui se o ataque acerta, se eu não faço vergonha. Não é uma pedra muito alta, não. Tá. Cara, eu vou e tipo, dou uma investida pra cima e sai gritando, pelo sol! E descendo o machado. Beleza. Toda força. Cara, você grita pelo sol, o seu corte, diferente do Kirei, você não sente esse incômodo dele. Você vê a sua luz emanando através do corpo da criatura. E a Serafina também, ela vê a luz vindo do outro lado. E ela tenta tipo olhar por baixo das pernas da criatura, você vê que ela abaixa do outro lado, olhando por baixo do bicho. Ela não acredita que você já voltou. E agora é o Boris. Tirei a vida do bicho? Tirei. Vai lá, Boris. Eu consigo reparar que ataques de luz, essas coisas estão fazendo mais efeito? É, você viu que o da Calisto parece que o corte foi maior. Hora de inaugurar um brinquedinho novo. Ih, rapaz. Vou recarregar o mosquete com uma munição especial. O cara vai jogar uma bang aí, velho. Ai, meu Deus. Não, peraí, não é o que eu tô pensando. Não sei, eu tô com medo, velho. Não. É que eu tenho munição de prata, que é feita pra matar morto-vivo. Uhum. Dá mais um D8 de dano. Ok. E vou dar um tiro nele. Beleza, você recarrega sua munição especial e manda bala. Cara, você recarrega sua munição especial, mas talvez por você ter colocado a munição tão rápido ali, você talvez também não tá tão acostumado com essa munição nova. Quando você atira, parece que o tranco da arma deu até uma aumentada, o recuo dela. Isso fez seu tiro passar um pouco acima do bicho, velho. E agora é a Serafina. A Serafina, mais uma vez, ela causa 9 de dano com a aura dela na criatura. Mais uma vez, queima ali com a energia dela. E ele vai dar uma porradinha. Tá.
Cara, ela vai bater na criatura, mas quando ela vai bater, você vê que também aparece mais uma vez esse escudo que bloqueou o seu projétil aí atrás, boys. Só que aparece na frente do bicho e o dano dela é bloqueado como se ela tivesse se jogado pra trás. Mas o fogo acabou passando. E agora é o Kirei. Acho que não irei gastar com situação. Mas posso me arrepender na rodada da Black Storm. Aí são dois ataques. Você tá atacando só uma vez, né? Não, são dois ataques. Um com a velocidade e outro com ação patrão. Ah, tá, beleza. Ok, primeiro acertou, 29. Segundo, 30. E eu queimando o PM. Beleza, você dá dois cortes aí no bicho. Sua arma não tá encantada, né? Tá com a arma mágica. Tá. Você dá dois cortes no bicho ali, você já meio que dá uma acostumada depois do primeiro ali com a sensação de cortar essa criatura. Realmente, como eu disse, não é de causar nenhum dano em você. É só um grande incômodo mesmo na sua mão, assim, depois você bate. Como se estivesse você acertando não só a criatura em si, mas um outro plano, assim, basicamente. E você machuca bem ali a criatura agora, você dá um corte ali primeiro no cavalo, né, tentando acertar o cavaleiro de cima. O segundo você já acaba acertando mais forte, ele atravessando tanto o corpo do cavalo quanto a lateral do cavaleiro que está em cima dele. Dá dois cortes generosos aí na criatura. Você vê que ela começa meio que... não desaparecer, mas dá indício que ela está sumindo aos poucos. Parece espírito. Vou tentar outra coisa. E agora é ele. Depois de tomar esse corte da luz, ele vira pra você, Calisto, que ele tava olhando pro Kirei antes. E ele solta uma espadada. Uf, falha crítica. Quando ele levanta a sua espada da escuridão aí, pra te acertar, Calisto, depois do seu corte, ele prepara, assim, levanta o cavalo assim, empinado pra bater em você. Na hora que ele vai descer, você quase dá um parry do Dark Souls praticamente nele mesmo. Você reflete com o seu machado mesmo o ataque dele. Você bate com o machado na espada dele, a espada dele explode em pedaços, véio, e se desfaz como se fosse uma lâmina Morgul mesmo, fumaças pelo céu, assim. Caralho. E agora é você. Tempestade de referências. Aqui tem as referências. Olha pra ele assim. O lugar não é aqui, criatura do abismo. Eu bato o machado no chão e casto o consagrar no chão. Beleza. E como segunda função, eu ligo a minha aura sagrada. Você ativou o consagrar com o PM adicional ali ou não? O consagrar... Ah, ele é morto-vivo, bem lembrado, tinha esquecido. Eu sempre esqueço que algumas coisas do Ragnarok se mantêm. Algumas coisas do Ragnarok. Na verdade ele é humanoide, mas aqui eu fiz ele morto-vivo. Ah, o então Ragnarok ele é humanoide no Ragnarok. É. Eu gasto mais um PM, ele tem menos 2 em testes e na defesa. Beleza. E a aura sagrada é... PM e... gera uma aura com alcance curto a partir de você. A aura emite uma luz dourada... Fechou. Recebe um bônus igual ao seu carisma. Tipo, eles têm perdem um teste de resistência, mas eu também tenho isso aqui que faz com que eles ganhem CA. CA. Beleza. É, o outro eu tô ligado. Agora é você, Boris. Sou eu? Não, é o Boris. Eu vou recarregar de novo. Já irritado. Já irritado? Já irritado. Como tá a criatura? Cara, aquilo que eu falei, né? Ela não chega a mostrar que tá ferida, porque ela meio que parece que tá desaparecendo, sabe? Como se fosse uma espécie de fantasma mesmo. Só vou recarregar e aproximar. Vou... vim mais pra perto. Beleza. Achando que é algum problema da distância que eu tô atirando. Então agora é a Serafina, ela vai dar mais o 9 de dano da aura dela. Muito bom isso aí, pelo garantido. E... pera aí. E vai dar um pancadão. Vou
cuidado dela tá meio complicado. É, ela tá triste, Serafim, na sua vida. Cara, ela tenta bater de novo no bicho ali, mas ela não consegue passar da guarda dele mais uma vez, aquele escudo mágico bloqueia o golpe dela. E você vê cada vez mais que ela vai errando o golpe, parece que essa aura que tá em volta dela, ela fica mais forte, velho. Como se ela estivesse realmente queimando a raiva dela ali. E agora... Kirei, você. Então é um bicho, o bicho piscando igual Pokémon, vou usar Pokébola aqui. Tudo tá desmarcando aqui as suas espíritas, vou usar ele. Eu já falar Arcanismo também. O que, que você vai usar? Aqui ele tá Smug Sub Spirit. O cara tá piscando igual Pokémon, vou capturar. Mas ele não já tá sendo usado, ou Gift? Não, a gente mais... tinha dois, a gente tinha dois, um a gente chamou o demônio, o outro ficou comigo. Aí eu usei aquela vez, o monge pediu o espírito que tava no talismã e pegou e me derrubou o talismã. Uhum. Assim, tá, faz um misticismo aí pra mim. Vamos tentar. Beleza. Cara, você põe o talismã no chão, assim, quase colando assim no chão. Você recita lá as palavras igual você fez outra vez, as palavras mágicas. E você vê o espírito dele sendo sugado para dentro desse talismã. Ao mesmo tempo que você vê que basicamente as armas físicas, entre aspas, dele, a lança que sobrou, né, essa bandeira que ele carrega como estandarte, elas se desfazem assim, em sombras, caindo no chão, assim, só as armas. Enquanto o corpo do cavalo e o cavaleiro são sugados pra dentro do talismã. As armas, com o tempo, elas viram poeira no ar e desaparecem. Ok, vai ter uma alma de um bicho tenebroso no talismã. Só deixa eu mudar aqui a música, um segundo. Acabou o combate? Acabou. Agora eu vou me aproximar. Talismã com a alma do cavaleiro do abismo. Eu devia aprender a fabricar esse talismã, mas é impossível. Também acho que é impossível. Talvez consigamos comprar mais. Ah, mas não foi comprado, amigo. Foi ganhado, assim, na loteria. Eu sei. Foi a monja... Devido a perder. Porém... Ah, já sei, vou colocar. Eu tive uma ideia. Eu reparo que o foi sugado pra dentro do amuleto. Sim, você viu o bicho sendo sugado. Bom, assim que o bicho desaparece, né, pra dentro do amuleto, a Serafina olha assim meio que com o olho dela ainda pegando fogo por causa da aura, até que ela dá uma respirada funda assim. Aí você vê que apaga o fogo. O Bárbaro que usa o fogo, entendi. O nosso não. Ela bem que eu tava reconhecendo esse tipo de golpe. Achei que você ia ficar longe por mais tempo, Calista. Bom dia, boa tarde. Tô meio desorientado ainda do horário. Tá anoitecendo. Sim, iria. Mas é muito bom ver uma grande amiga como você aqui. Eu gosto do sonho fazendo grande. Não, mas eu não falei na piada, tá? Peraí. Peraí, Zang, eu não falei na piada. Agora é tarde. Não tem como agora falar é tarde. Na tarde. Não, eu não sei, mas como... ela tá falando assim, cara. Ela não sabe a piada. Ela te devolveu. Aí ela... Você sabe que não faço isso por mal. É realmente por respeito. Claro que não, ninguém faz. Mas eu já te conheço há um tempo. Eu sei que você não faz esse tipo de brincadeira. Mas eu brinco com você direto e eu não me importo com isso. Bem, tornei mais cedo, pois... Eu não cometi um erro na missão que me foi passada e aí encontrei esse grupo que estava lá na ilha. E um de seus membros necessita de uma segunda chance do sol. Achei que, devido ao meu erro, deveria pelo menos oferecer isso a eles. Certo. Bom, esse erro você sabe que você vai ter que falar para praticamente todos lá, né? Meio que faz parte do nosso método de trabalho. Não queria mentir sobre uma falha cometida. É claro que não, mesmo porque a gente nem consegue fazer isso. Mas bem, e você? Por que essa criatura estava tão próxima assim do templo? Eu sei que normalmente são atacados, mas com tanta frequência assim? Bom, eu sei que o nosso mentor já deve ter contado pra você no momento que ele te recrutou pra ordem, e no momento que ele estava te ensinando também os nossos métodos,
Eu acho que eu não ficarei muito à vontade. Eu falo com você lá dentro, pode ser? Ok. Perfeito, então. Bom, se vocês precisam entrar lá, vamos lá, né? Eu chamo os outros, eu creio que, tipo, nessa arruaça que aconteceu, eu creio que eu deixei o corpo do Cartório aqui com... Sim, tava lá com o Alan e o Nalen. Eu chamo eles e vamos entrando no tempo. Beleza. Eu guardo o talismã. Deixa eu trocar o mapa aqui. Eu olho pra ti, Kira, e digo, olha, talvez você não consiga entrar com esse talismã no tempo. Ele não mantém uma aura maligna, é como se ele aprisionasse e mantesse a aura neutra dele. Só ficar como se... Bom, ao entrar no tempo, vocês veem a sala principal já aí, que eu vou carregar pra vocês, que é uma grandissíssima redoma, né? Pera, deixa eu colocar vocês aqui na entrada. Irei, Nalen, Cartura aqui, Alan. Haja gente. Por isso que eu matei o Cartura, que é muita gente. Caramba. Por isso que eu matei o Cartura. Quero ver se você acabou no chat. Ok. Ah, a gente tem que apertar pra dar loop na música de novo. Quem não apertou aí, por favor. Deixa eu apertar aqui. Só pra ficar sem parar aí. Beleza, vocês entram aí com a Serafina. Ela, assim que ela entra, ela faz ali uma reverência, né, pra galera ali de cima. E ela, bom, eu vou pro meu assento lá, que eu vou também contar o que aconteceu ali fora, também anotar o relatório, sabe como é que é os procedimentos daqui, né? É. Fiquem à vontade pra se aproximar e falar aí o que vocês precisam. E, obviamente eu não vou poder avaliar sozinha. E você provavelmente também é uma das juradas, Calista. Então, assim que eles começarem a falar, é bom que você suba lá também. Mas deixa eu primeiro reportar a minha missão e... Claro, claro. Bom, se me dão licença, boa sorte a vocês. A presença do bicho? Me dá esse amuleto aí, vai. Só me devolve ele depois, se conseguir, mas... Por que você vai precisar dele? Né? Ele é bem útil pra aprisionar espíritos. É, mas você gastou, né? Ele não gasta. É como se você conseguir extrair o espírito, o amuleto pode ser usado novamente. Certo, mas extrair o espírito, você vai ter que matar ele de novo. Você pode exorcizar um amuleto. O espírito vai embora. Eu tive uma ideia. Talvez eu saiba algo pra fazer com ele. Tava conversando com o ferreiro lá da Forja da Cidade. Ele falou que a gente levar uma energia pra ele conseguiria reativar aquela nosso velho construto. Certo. Bom, a propósito, acho que é bom avisar pra vocês que acho que são novos aqui, tirando a Calista, é claro, né? Esse lugar ele tem uma certa resistência quanto ao uso de coisas mágicas, incluindo magias aqui dentro, tá? Então, tome muito cuidado caso vocês tentem fazer alguma gracinha, porque apesar de vocês terem me ajudado em combate, eu não conheço nenhum de vocês e, obviamente, não pensaria duas vezes se eu tivesse que brigar com qualquer um de vocês aqui pra defender o nosso tempo. É só pra deixar bem avisado. Mas sejam bem-vindos, aproveitem e espero que vocês encontrem o que estão procurando. E como eu disse, eu vou pro meu posto agora e boa sorte. Ok, eu peço a eles um tempo, me aproximo mais à frente, fico ali onde seria o sol. Você vê que tem uma espécie ali de fonte, né? Você lembra, né? Só pra explicar. Mas esse centro aí do sol, ele tem uma fonte. A fonte, aparentemente, sempre emanando águas com consagrado, igual você fez lá na praça, tá? Aparentemente é uma espécie de água benta do local, né? Mas você se direciona ali na frente da fonte, ali, perto do centro, onde tá ali praticamente todos os paladinos da ordem, menos você, é claro. Eu... me prosto, ficando assim de joelhos, tipo, um levantado e um outro curvado. Irmãos e irmãs, eu retornei de minha missão, porém, não com muito mérito. Não consegui completar toda a missão e cometi um erro. Enquanto estava investigando a ilha, verifiquei que existiam alguns ornamentos estranhos, provavelmente derivados de construção do caos. E uma caverna estranha. Além de, como vocês já sabem, toda a ilha está devastada e destruída. Não havia mais vida
verdadeira ou vida pura lá, apenas a morte. Mas detectei uma movimentação estranha em frente a uma caverna e fui olhar, quando me deparei com esse grupo de aventureiros. Ao que parece, eles estavam explorando ela, não sendo exato com que objetivo, se estavam limpando, caçando, ou teriam assuntos a tratar. Mas decidi ajudá-los, já que faz parte do nosso legado. Dito isso, entre as batalhas que passamos, encontramos alguns Skavens. E encontramos um general Skaven. Ele tinha diversas aberrações, junções de criaturas. E dentre as batalhas que fizemos, eu achei que tinha entendido, porém, minha inexperiência me enganou. Eles usam um tipo de cristal que é capaz de emitir uma energia. Eu quis fazer com que essa energia pudesse ser usada para destruir a estrutura do maquinário que estava sendo usado para mudar as criaturas. Porém, isso não ocorreu da forma correta, soltando todas as criaturas e colocando eles em perigo. Como vocês sabem, eu não estaria em perigo, mas provavelmente me tornaria um experimento eterno. Em virtude desse meu erro, um dos colegas dele veio a falecer. E eu consegui, com a ajuda deles, retirar eles, os que sobraram são e salvos. Mas creio que pela minha falha deveria ter uma punição. E ao mesmo tempo clamo a vocês, e se possível ao Deus do Sol, que seja concedida uma segunda chance ao membro deles, pois além de ser um cavaleiro honrado, serviu seus amigos até o fim. Acabou? E abaixa a cabeça esperando uma resposta. Beleza. Cara, você vê um tempo assim hesitando, assim, ninguém fala nada até que você escuta o barulho de uma espécie de bengala, né, que o Sr. Arik usa ali. Ele já é um senhor de idade mesmo. Já passou assim os dias de guerreiro dele, né, você que já conhece ele, mas vou descrever pra quem não conhece. O Sr. Arik, ele basicamente, ele não tem mais as habilidades de combate que ele teria aí anteriormente, e você sabe, né, apesar de você já ter escutado falar sobre o Campeão do Sol lá na aldeia do Sol Poente, né, você sabe que aquela dádiva que o Campeão do Sol possui, na verdade, foi passada para ele através do Sr. Arik, que queria cuidar daquela região ali, mas não tinha meios para tal, já que ele era bem velho. E com isso ele decidiu passar a graça para aquele campeão que hoje em dia cuida daquela vila. Então hoje em dia ele serve mais como realmente só o mestre da ordem e uma figura de sabedoria aí aos seus outros membros do lugar, né? Cara, ele bate assim a bengala dele no chão, levanta, e ele fala: "Levante-se, Calisto. Você não precisa se ajoelhar aqui, afinal você é uma de nós. Apesar do seu erro, você é sempre bem-vindo aqui, não pense diferente disso. Nós mesmos aqui já erramos, como você bem sabe, afinal quando eu te recrutei eu contei um pouco dessa história. O nosso antigo sétimo membro acabou se rebelando, né, e traindo a Ordem do Sol, criando a sua própria, uma ordem corrompida que com certeza não segue os nossos valores. Então, o seu erro comparado ao dele não chega nem perto. Então, por favor, sente-se aqui ao nosso lado, como você é uma de nós, e discutiremos sim a sua punição e analisaremos a índole desse grupo que você encontrou. E veremos se eles de fato merecem uma segunda chance, ou se são simplesmente desavisados, não treinados, que se meteram em um buraco que não deveriam, ao invés de contatar a gente para resolver esse problema. Afinal, você estava lá para isso. Na verdade, seu trabalho, como você mesmo disse, era exterminar os mortos-vivos daquela ilha. Os homens-ratos realmente são um problema, mas os mortos-vivos, eles com certeza ganham em quantidade. De qualquer forma, eu agradeço a sua boa intenção. Eles realmente precisavam ser destruídos uma hora ou outra. Só não era o nosso contrato atual, o qual nos foi solicitado pela região aqui, né? As cidades. Mas tudo bem. Então, por favor, Calisto, venha até nós. Discutiremos a sua punição futuramente. Vamos conversar com o grupo agora. Ok, eu me levanto e vou. Ele se senta ali na sua cadeira ali, marcada com a cadeira do sétimo. Ai, o cara de oratório
está morto justamente agora. É, cadê o Nobre pra conversar agora? Eu sinto alguma energia quando eu vou me aproximando do núcleo. Você sente várias. Cada uma dos paladinos ali em cima emana uma energia diferente. Não, é... Especificamente do machucado meu. Qual machucado? O que a Deca... Ah, o da sua... Que você voltou à vida? Aham. Uhum. Ah, cara, você sente uma queimadura de leve, assim, quando você entra nesse símbolo aí. Inclusive, essas pessoas que estão aqui, vocês veem que ela tem umas roupas bem parecidas com a que a Deca usava. E aí, quem vai falar? Ai, eu vou ter que falar, né? Eu sou o segundo melhor desse grupo, eu acho. Tirando a Calice, que ainda não. Quando você se aproxima, o Sarek, ele pede a todos que se levantem, né? Os paladinos. E vocês veem, cara, aqui tem uma Rafa que vocês viram lá fora, né? A Serafina. Vocês veem aqui uma espécie de paladino com vestes de pirata, o que não é muito comum, mas a Calice sabe que esse cara é o responsável por cuidar do barco que eles têm, para poder levar eles de um ponto a outro e também cuidar das águas por si só, né? Que eles também têm atuações nas águas contra piratas e afins. Aqui vocês veem uma mulher, já de estatura bem alta, com um martelo de duas mãos enorme, nas costas dela apoiado. Aqui vocês veem o Sir Arik, né, com as vestes meio de mago, assim, só realmente esbanjando a experiência. Não parece uma figura muito forte, mas vocês sentem vindo dele uma aura realmente tenebrosa de energia ainda, né, apesar dele não ser um combatente aparentemente. Aqui vocês veem um cara com um martelo de uma mão só, uma armadura completa, e aqui um rapaz com um escudo bem chamativo que aparenta ser uma coisa assim única, que você não vai encontrar em nenhum lugar. Todas as armas deles parecem ter uma marca assim única, assim como a da Calisto. Okay. E ele fala pra vocês: aos que se aproximam da Ordem dos Paladinos do Sol, apresentem-se, digam o caso de vocês. A Calisto, recente companheira de vocês, já deu uma certa introdução do problema que vocês têm, mas como vocês imaginam, uma ordem como a nossa não pode sair distribuindo dons de ressurreição de graça por aí a qualquer um que peça, porque senão não seríamos diferentes de necromantes, como vocês imaginam. Correto. Dirijo a palavra, sou Kirei Momoshi, discípulo direto do mestre da Guilda dos Montes da Lua, futuro dono. Futuro, como posso falar? Segundo o comando. Futuro herdeiro da guilda. E esses são companheiros, o Miro Boris, se apresente. Vai lá, Boris, se apresente. Sou Boris. Não sou muito especial. Sobrevivi nos marcos desde pequeno, perdido. Por favor, e Boris. Ele te interrompe assim, momentaneamente, quando você começa a falar. Não existe isso de ser especial. Eu mesmo, antes de criar tudo isso que você vê aqui à sua frente, eu era um mero camponês. Mas um ato de coragem me transformou no que eu sou hoje. Então, todos nós aqui temos nossos problemas, nossas origens conturbadas. Todos nós não éramos especiais. É só uma questão de tempo até você chegar lá. É, sim. Sobreviver, pretendo chegar no lugar, pelo menos honrado. Bom, aí o Alwyn e o Nalen se apresentam, vou falar pra eles, eles fazem ali a apresentação dele. E aí depois que vocês se apresentam, ele volta de novo pra falar pra vocês. Ele: pois bem, então, eu gostaria de ouvir, se possível, dos membros aqui presentes, inclusive você, Calisto, que está aqui ao nosso lado. Eu gostaria de ouvir um pouco sobre a história do companheiro de vocês que os acompanha, o porquê que ele merece ser salvo, porquê que ele é uma figura tão especial para vocês, e porquê que ele merece uma segunda chance entregue pelas mãos de nosso Deus misericordioso. Conheci Kartorik antes de entrar na tripulação, quando fui do grupo original. Me uni a eles faz muito tempo já, mas não está na primeira tripulação. Ele era um homem lagarto das tribos mais ao noroeste, se não me engano, das ilhas. Um homem nobre, empunhava sua alabarda de lança por qualquer cidadão em perigo que poderia ver.
Além de que não resolvia só em questões de combate, também nas palavras era muito bem habilidoso. Sempre ia na frente do grupo e não tinha medo do que poderia vir. Acho que esse homem, com suas virtudes que eu apresento a ele, é mais do que digno, senhor. Não, eu não vi que ele se abandonaria nenhum de nós se estivesse no mesmo lugar que ele. Tá, faz um diplomacia pra mim agora, querido. Ok. Ai, ai, ai. 9.000 Tá, Boris, ele, depois que o Kirei para de falar, ele olha pra você. E você, Boris, o que conta de seu companheiro que possa agregar a argumentação do seu, o seu o companheiro que acabou de falar, Kirei? Conheci ele mais junto com o Kirei numa ilha, na ilha que a gente saiu e depois retornou, tipo, a gente conhecemos a Calisto. Ainda na esperança. Certo. Desde lá ele se mostrou muito corajoso assumindo a frente. Visto que eu não sou lá tão bom em combates corpo a corpo. Geralmente prefiro ficar mais à distância. Mais distante. Sempre assumindo a frente e protegendo a nós. Mestre. Sim. Me permite? Claro. Eles disseram que em suas aventuras o sacerdotisa do sol caminhou ao lado deles. Não sei se é verdade. Lá da Deca? Aí. Uma Deca do Cajun. Uma... saiu. Depois ela teve que sair por motivos religiosos, provavelmente. Concordamos com ela e ela pegou um barco mais próximo para essa ilha, provavelmente. De fato, lembro de uma Deca ter andado aqui para esses salões. Como era a relação de vocês com ela? Protegíamos ela a todo custo, era uma criança inocente. Não queríamos colocá-la em frente ao combate sangrento. Mas é inevitável, já que ela andava com a gente, que a gente se metia em muitos problemas contra ela. Você sabe, criaturas do caos, homensferas, orques. A gente destruiu um formigueiro também. Problemático. Coisas perigosas. Neca acabou vendo coisas demais pra uma criança na idade dela andando com a gente. No mundo que vivemos, crianças costumam ver coisas realmente horríveis. Assim, quando nascem, às vezes já pode acontecer coisas assim. Tanto que teve uma vez com um antigo companheiro nosso. Acabou se envolvendo no ritual do caos sem querer. E fazendo um acordo pra atacar a Deca sem saber direito do que estava fazendo. E o que aconteceu com esse companheiro? Ele está aqui? Cartori foi o primeiro a pular e perguntar o que. Calma, um de cada vez, por favor. Esse bravo guerreiro que faleceu assim que reparou o comportamento estranho, não hesitou em atacar para defender a Deca. Mesmo sendo certo. Companheiro. Para defender a pobre criança. Aí vocês veem que esse cara aqui do lado, ele levanta a mão assim, a mão livre dele. Ele, mestre, se me permite, por favor. Sim, claro, por favor, Sir Gideon. Eu estou vendo que vocês falaram que o companheiro de vocês matou outro companheiro quando percebeu comportamentos estranhos. Pra proteger a Neca. E ela... vocês tinham algumas provas realmente... como eu posso dizer, provas concretas de que ele havia feito esse pacto? Ao morrer, ele se transformou na teia do caos. Eu acho que isso é mais do que o suficiente pra falar. Bom, sim, com certeza seria, mas... para ele morrer, vocês mataram ele antes de se transformar. Se eu entendi a história direito. Ele também ele falou... Ele falou diretamente, aí ele explodiu. Enquanto depois do ataque, falou e explodiu, virando uma criatura extremamente estranha, com sangue que criava outras criaturas. Criando caos, pra se abreviar.
uma criatura que vem da energia caótica e não tem a massa corpórea enorme. Além de que... Tanto que se quiserem confirmar a história, não sei se a Dex estaria por aqui, pode chamar ela. É, acho que nenhuma das sacerdotisas que estão aqui presentes se chama Deca. Mas enfim, você vê que a Serafina depois ela levanta a mão aqui. Aí ela, mestre, se me permite, também gostaria de fazer um comentário sobre esse grupo. Ele, sim, claro, Serafina, por favor. Aí ela se levanta assim, né, embora ela levantada é o tamanho da cadeira dela sentada de qualquer forma. E ela fala, olha, eu não conheço nenhum deles, né, eu realmente estou praticamente vendo eles assim como vocês pela primeira vez. É, eu encontrei eles lá fora, enquanto eu estava defendendo o nosso templo sobre aquele cavaleiro que apareceu, que vocês viram aí pela janela antes de eu ir lá fora. E sem eu ter pedido nada, apesar da Calista ter participado também do combate, né, afinal ela estava com eles, eles resolveram me ajudar sem nenhuma promessa de recompensa, pagamento ou algo do tipo. Então, de fato, parece que esse grupo tem uma boa índole, é, que mereça ser preservada, assim, com certeza, né? Como sabemos, tem aventureiros que nem sequer conseguem sobreviver à sua primeira aventura, e vê-los com um combate de forma experiente do lado de fora me deu uma certa esperança de que os valores que eles defendem com certeza refletem aos nossos. Então, se a gente for votar aqui agora... Aí você vê que o Sr. Arki fala, sim, sim, claro. É, bom, eu acho que vocês têm mais alguma coisa para adicionar, ou... Ou vocês já terminaram? Fugindo desse assunto em questão. Não quero me atrever. É, aqui seria a guilda do Campeão do Sol, lá de onde eu venho, certo? Ah, sim, sim. Na verdade, ele não pertence à guilda em si. Mas, como você pode ver, a minha aparência, não sou mais um combatente como eu era no meu tempo de juventude. Hoje em dia, a única coisa que possuo é minha fé inabalável, sabedoria, inteligência e toda a mentoria que eu posso oferecer aos novos membros. Ele mandou uma carta com a gente para os senhores para mandar respostas para aquela ilha. Resolver problemas com insetos. Vou pegar aqui. Eu pego com algo e entrego pra eles. Tá. Vindo, tirei, puxou um negócio que nem eu mais lembrava que existia. É, eu queria ver se alguém lembrava, eu não ia falar não. Quando você começa a subir a escada... Eu tava esperando resolver um assunto, né? Quando você começa a subir a escada, você vê que o cara com a roupa de pirata, ele levanta ali, vai até a frente da escada assim e pega a carta de você, pra olhar. Aí ele começa a dar uma lida assim, aí ele vira pro Arik e fala... É, senhor, parece que realmente é o símbolo do Teddon. Acho que seria interessante alguém lá dar uma olhada. É, sim, sim, claro. Podemos mandar alguém depois lá para checar o que está acontecendo? É, se você não tiver nada para fazer neste exato momento, Frey, e estiver disponível, eu gostaria que você talvez pudesse dar um pulo para mim lá. A menos que algum outro se prontifique para ir, é claro. Mas, se você não tiver nada para fazer, Frey, fique à vontade. É, sim, eu vou analisar a proposta. Enfim, continuemos. Desculpa a interrupção, senhor. Pois bem, analisaremos a sua proposta, meu caro Kirei. Agora, se vocês tiverem mais alguma coisa para falar antes do nosso julgamento, essa seria a hora. Acho que não tenho nada a falar, mas pelo meu Deus, se alguma mentira que eu acabei de contar aos senhores, que três raios caem sobre mim. Não precisa pedir isso, porque mesmo você seria incapaz de contar mentiras aqui dentro. Bom, vamos ao voto então. Pelo que eu entendi, a Serafina já está a favor de vocês. Calisto, quer dizer alguma coisa? É, se puder dizer, mestre. Eles são um grupo, mesmo que talvez ainda não organizados, por uma falta de treino de combate, mas eles são um grupo de pessoas que se protegem. Então, eles valorizam a vida de cada um dos seus integrantes. Não sabia essa história de que um dos seus integrantes tinha sido corrompido. Como o senhor bem sabe, nós valorizamos a vida aqui, tanto que valorizamos a segunda chance. Mas às vezes, ações são rápidas e necessárias. Talvez, na situação que ele se encontrava, não fosse possível dar a segunda chance ao seu companheiro. Eu peço que pensem sobre isso
E se meu voto, se eu puder dar meu voto, eu peço que seja concedido, pois o próprio colega deles tentou dar a vida como... O termo não é correto, mas tentou se sacrificar para que eu e os demais escapassem. Mas teimosamente eu e o Kirei decidimos pelo menos trazer seu corpo para que ele fosse pelo menos, no mínimo, enterrado como uma pessoa respeitosa. Eu que tive a ideia de trazê-lo aqui, não foi eles que me pediram e eles nem mesmo sabiam que... Eu acho, a meu propósito, vocês sabem como é feito o ato? Bom, eu já tive uma experiência. Como assim? Numa das cavernas que nos aventuramos na Fringueira, encontramos uma tumba antiga das mesmas criaturas que estavam na outra ilha, provavelmente, já que encontramos um artefato lá, um tridente estranho nessa tumba. Tridente que o seu amigo carrega? Sim. Estão atrás das relíquias? Não, mas uma delas acabou caindo no nosso colo. E a outra Boris, a gente foi mais resolver. Tem certeza que não estão atrás da relíquia? Eu exclamo assim, Boris, estamos na missão importante de ir atrás das relíquias para impedir que o caos entre esse mundo cresceu. Como eu disse, mentir dentro desse prédio é uma ação que praticamente você não consegue fazer. A gente consegue perceber na sua expressão que você está atrás das relíquias. Eu não sabia. Eu tava lá mais pra tentar resolver um erro nosso que a gente causou no início. A gente acabou... Mas enfim, prossiga com sua história. Essa caverna que acabou levando a gente ao tridente. Uma caveira estranha de energia acabou me acertando muito forte. E a Neca acabou fazendo alguma coisa pra me trazer de volta. Se alguma coisa é justamente o que vocês estão pedindo pra gente aqui agora. O dom da ressurreição. Não sei, eu só senti uma pancada muito forte. E quando acordei já não tava... Estava vendo tudo sem estar no meu corpo, na batalha. Aí quando realmente recuperei a consciência pra valer... Estava de volta no corpo... uma cicatriz estranha, que desde então, de vez em quando, eu sinto ela pressionando, ardendo, tendo alguns efeitos estranhos. Entendi. Aí você vê que esse cara aqui, ele levanta a mão também, o rapaz aqui, e ele fala, mestre, por favor, gostaria de falar agora, se eu puder. E ele, claro, ele estende a mão pra frente, falando que ele pode falar. Ele, pois bem, dada as informações... que vocês apresentaram aqui, eu sinceramente acho bem estranha essa história do companheiro de vocês ter sido assassinado antes dele sequer ter se transformado. Eu me coloco contra essa decisão, tá? Eu não acho que seria certo você assassinar um companheiro antes dele sequer ter se transformado no que ele devia se transformar. Ou sequer vocês tentaram, parece que impediram que isso acontecesse de fato. Ou parece que não tentaram nem entender o que aconteceu com ele antes de assassiná-lo. Então eu acho esse comportamento muito estranho para um grupo que se diz de boa índole. Então eu me coloco contra isso. E aí ele senta de novo. Aí o Sir Arik, ele fala: bom, então até agora nós temos dois votos a favor ao pedido de vocês e temos um contra, né? E você vê que esse aqui levanta agora o meu freio. Ele um fala, detalhe antes. Mestre. Aparentemente. Posso acrescentar um detalhe? É que aparentemente minha explicação foi meio errada do incidente que. Claro. Aquele ser que a gente conta. Que acabou. Todo detalhe é importante. Que no, nós separamos que enquanto esse companheiro que foi assassinado estava preso num círculo conversando com alguma coisa pra fora, vendo a boca dele mexer.
olhando para uma direção que não tinha nada, só uma parede estranha. Cheia certo. De óleo, cheia de olhos, tentáculos. Bom, de fato parece tipo de arquitetura de algum culto mesmo. Aí quando ele foi libertado, a gente foi questionar ele, ele ficou muito desviando, sem dar detalhes. Bom, talvez eles estivessem sob a influência de alguma coisa, mas... É uma coisa que deve ser analisada, né? Medidas drásticas normalmente não levam a resultados bons. Infelizmente, no nosso grupo, naquele momento, não... essas coisas mais mágicas, divinas, não tinha muitas pessoas com experiência. Certo. Só depois que a gente foi encontrar com a Deca, que ela aparentava ter um bom conhecimento. Aí você vê que esse cara que ele se levanta... Ela mesmo, ela não tinha conhecimento que a gente foi perguntar sobre isso. Esse cara que ele se levanta, ele olha pra vocês a princípio. Ele olha pra você também, Calisto. Ele fala, eu gostaria de fazer uma pergunta. Vocês vieram ter essa ilha de barco, imagino, né? Sim. Sim. Barco próprio de vocês, adquirido, comprado, alugado... Eu não tava no primeiro grupo, mas a história é que eles adquiriram esse barco O escaparam de uma ilha do caos. Depois pertence a eles agora, já que do é ninguém o mais. infelizmente os detalhes principais eram dos membros que com o tempo foram ficando para trás, incluindo esse companheiro nosso que está pedindo a segunda, estamos pedindo a segunda chance, ele que estava lá no grupo original, que pouco que me passaram, fugiram do ataque do caos das terras ao leste. Certo, então eu vou fazer uma outra pergunta. Quando vocês que estão aqui participaram de fato do grupo, sem contar você no momento, tá, Calixto? Quero perguntar para eles primeiro. Como foi o comportamento de vocês em alto mar? O que vocês fizeram? O que vocês enfrentaram? Enfrentamos muitas No coisas boas. encontro. Depois do momento que eu me encontrei com eles, no caminho, saindo da Ilha da Esperança, indo para a ilha onde vivem os Imperadores Dragões, A Ilha Nelar. nós trombamos com uma serpente mágica, eu acho, aquática. Certo. E conseguiram escapar, muito bom. Poucos conseguem. Danificou bastante o barco, que fez a gente ter que passar um dia de reparo lá. E saindo da Ilha Nelar, voltando para a Ilha da Esperança, para ajudar num pedido enviado da guilda no Kirei, acabamos trombando com um polvo gigante aparente pelos tentáculos que saíram da água. Ah, tiveram esse azar? Meus pêsames por vocês. Felizmente conseguimos machucar acho a criatura ao ponto dela ver que a gente não era uma janta fácil. Estava presente nessa, Sair de Calista? perto. Ele pergunta para você. Sim. Uau. Eu tava presente, Zang? Eu não tô lembrando agora. Eu acho Não. que não. Porque eu lembro que Não. teve um bicho que atacou, ou os bichos que atacou foi só os do susto do. Foi O que as você arpias participou foi o dos do caos. bandidos. Foi o Kraken que Das disse. arpias. Esse daí não tava. Acho que foi Esse o foi naquela janela que eu tava sumido. Ah, tá, desculpa. É porque como eu já tô com o segundo boneco, eu tô confundindo Não, de com boa. o Eto. Bom, então você não Aí tava tivemos presente, um você vai falar pra ele. encontro. Não, vou olhar pra ele. Não, infelizmente não estava. É uma pena. Realmente enfrentar o Kraken é uma coisa que qualquer guerreiro. Não vou dizer que é uma experiência agradável, mas a história que você pode contar por sobreviver depois é realmente uma das melhores. Quase no nosso esse encontro quase custou a vida de um dos trabalhadores, dos contratados nossos que estava ajudando a operar o barco. É O normal, a Kraken quase criatura realmente levou ela ataca de um todos os coitado. lados. Felizmente, quando a gente conseguiu fazer alguma dor na criatura pro ponto dela recuar, ela soltou o coitado na água e conseguimos puxar de volta pro barco. Bom,
Dado o comportamento deles em alto mar, Sir Arek e membros da Ordem, eu não vejo nenhum indício de que eles poderiam cometer atos realmente criminosos nas águas do arquipélago. E eu acho que uma embarcação que está espalhando bem por aí, indo de ilha em ilha tentando resolver os problemas, eu não vejo problema em aceitar a decisão deles. Então eu vou declarar meu voto como sim. E é isso. Então, boa sorte aos outros. Aí vocês veem que essa daqui, ela se levanta, ela põe o martelo dela gigante assim na mesa, solto, e ela fala: olha, eu vou ser bem sincera com vocês, tá? Esse companheiro de vocês, ele pertence a um panteão totalmente diferente do nosso. Ele é concebido de formas totalmente diferentes da nossa. Não sei se vocês sabem como homens lagartos são nascidos nesse mundo. Não. Basicamente, o povo dele tem algo como chamado de fossas de desova, né? Coisas assim, né? Ou melhor, chamado de fontes do nascimento, para ficar mais bonito, né? Essas criaturas são basicamente trazidas pela divindade deles por essas águas mágicas feitas em cavernas, muito bem protegidas por eles. Então, sendo bem sincero aos membros dessa ordem, eu não vejo como interferir nesse processo com outros deuses seria vantajoso para nossa ordem e não seria um desperdício de poder mágico e divino da nossa parte sobre ele. Tá bom. Então você está dizendo. Só um segundo antes de você falar, eu só quero declarar antes que, independente do que você me fale, com o que vocês me apresentaram até agora, o meu voto é contra essa ordem, tá? Então você está sendo xenofóbica por questão de religião contra o companheiro católico, que não... É aí que você se engana, eu estou defendendo a minha ordem e os valores dela. Se você interpreta isso como o que você acabou de falar, eu não tenho nada a ver com isso. Cada um acredita no que quer, eu tenho meus valores e eu tenho os valores da ordem que eu tenho que preservar. Se ele não é da ordem, ele não é do meu panteão, eu não vejo por que a gente deveria influenciar a nossa religião sobre ele para trazer ele de volta à vida. Sendo que a gente nem sabe se isso é algo que os homens lagartos gostariam que a gente fizesse. Então, justamente por eu respeitar o panteão dele, ao contrário do que você está me acusando, que é bem irônico você entrar na nossa ordem para acusar a gente de algo e pedir a nossa ajuda em cima disso, é muita ousadia, você não acha? Ela pega um martelo na mão. Eu não... Ousadia minha, Cartura, que não faria isso em contra... Quando o deck está em perigo, o Cartura não teve nenhuma ressonância em criar sua alabarda para defendê-la. E eu não estou falando que ele teve? Você não ouviu nada do que eu falei? Mas de acordo com sua opinião, se ele não tem nada a ver com sua religião, ele também não deveria se importar com a própria. Você não entendeu o que eu falei. Mais uma vez, os deuses dele não são os nossos. Por que eu deveria exercer a nossa divindade sobre alguém que não segue os nossos costumes? Seria desonrar a crença dele. Ele tem as crenças dele, devemos respeitá-la. Não sabemos, porque não somos do povo dele, como ele gostaria de ser tratado no pós-morte. Não sabemos se eles têm ritos especiais pós-morte para ser enterrado com dignidade. Nós não sabemos a cultura toda deles, porque não somos homens lagarto. Isso é tão difícil de você entender? Cartura que não tinha nenhum preceito religioso, senhorita. É um homem de simples. Bom, ele é um homem lagarto, ele não é apenas um homem, você sabe disso. Quando eu digo homem simples, eu me refiro ao ser. Eu não vi a Cartura e colar com certezas. Eu vi um pedaço de coragem para combater. Ele não tinha nenhuma afeição religiosa. Pois bem, mas aqui nós temos muita, como você pode perceber. E ela senta. Meu voto segue sendo não. Continue o seu voto. Aí o Sr. Arek que olha assim pro lado, né? Fala, bom. Então temos agora um total de 3 sim e 2 não pra vocês, né? Sim. É difícil, realmente não é algo do meu agrado esse tipo de julgamento, mas na hora nós preservamos esse tipo de divergência de opiniões. Afinal, nem todos nós somos iguais, cada um, apesar de termos nossos valores, temos nossos valores individuais também, fora da ordem. E eu respeito o pensamento de cada um dos meus membros aqui. Afinal, foram todos escolhidos a dedo.
Ah, pois bem, quem que falta fazer os votos? Sir Gideon. Ele levanta assim da mesa e ele fala: olha, eu realmente gostei do jeito que vocês contaram as histórias de vocês. É uma pena verdadeiramente que vocês não tenham aí um bardo junto com vocês, porque eu realmente preferia que isso fosse cantado do que contado, porque eu acho histórias longas um tanto quanto chatas quando elas não são contadas por alguém que sabe contar histórias. E bardos são extremamente habilidosos nesse quesito. Adoraria ouvir uma balada sobre todas essas aventuras que vocês passaram. Então, se vocês puderem adquirir um desse um dia, eu tenho certeza que muitos nobres ficariam muito felizes de ouvir. Infelizmente, o nosso companheiro, que era bom com músicas, acabou sendo engolido por uma criatura mágica. A serpente. E a alma dele acabou ficando presa na criatura. E depois, com a ajuda da mestre, não sei se vocês conhecem, da ordem, que fica na Ilhas Flutuantes. Sim, ajudou, claro. Com a ajuda da Deca a libertar a alma dele e do outro companheiro que a gente tinha encontrado, que era um caçador bem... que ajudava a gente com a pesca, no barco, a colocar as almas dos dois para descansar, pedindo, e ainda com a ajuda Arthur, que também teria ajudou nesse momento muito a fazer a alma dos dois ter um descanso bom e eterno, em vez de ficar presa junto com um demônio no amuleto. O importante é que eles estão em paz agora. Eu só queria perguntar uma coisa, referente ao tridente que você está portando, Nalen, no caso. O que vocês pretendem fazer com essas relíquias? Quer que eu conte, Boris? Eu estou familiarizado com a história. Ah, eu não... Eu achei que a gente nem estava atrás. Eu achei que a gente estava indo para aquela ilha para tentar resolver o acidente que causou a liberação dos mortos-vivos. Mas a coroa também estava lá, então era importante. O que sabe do acidente que libertou a ordem dos mortos-vivos? Quando a gente entrou na tumba, o nosso companheiro bardo, que já faleceu, acabou numa magia que passou uma barreira estranha, que nada parecia afetar tiros, ataques, nada parecia afetar ela, acabou se soltando do corpo. E como ele fez isso? Ele queria ver o que tinha. Eu não entendo magia. Através de uma técnica minha. Eu falo. Executei uma. Eu só vi ele levando um tapa. Um de cada vez, por favor, que eu não entendo. Se vocês dois falarem juntos. Ele queria ver o que estava do outro lado. Ainda vocês estão falando juntos. Fala, Boris. Eu só vi o Kirei dando um tapão no peito dele e o corpo dele ficando no chão. Então, você que ajudou ele a quebrar essa barreira. Ajudei ele a ver o que tinha do outro lado. E isso fez a barreira se desfazer. Provavelmente. Bom, sinceramente, Sr. Arek e membros desse panteão, eu estava bem condizente a votar que sim para o pedido deles, mas dado esse ato que eles fizeram de ter aberto a tumba que estava selada, inclusive foi o que você foi resolver, Calisto, a tumba que foi aberta, não sabíamos exatamente como ela foi aberta, não. Está aí os seus responsáveis agora. Dadas novas informações trazidas do grupo aos membros dessa ordem, infelizmente eu sou obrigado a mudar meu voto e eu vou votar que não. Uma pena, eu realmente estava pensando em querer ajudar vocês agora. É o Sayara que olha pro Sr. Gideon, agradece ele com a cena de cabeça. Ele, pois bem, então, aparentemente temos 3... contra 3, e sobrou pra mim, pra variar, pra desempatar. Bom, Calisto, essa última informação que eles trouxeram pra gente foi, de fato, bem relevante para o seu serviço que você foi resolver lá. Tem algo a dizer sobre isso pra eles? Infelizmente, eu não sabia de tal fato.
E nós só ficamos sabemos que causou a liberação que nós tentamos selar depois que saímos. Porém, parte por nós não conhecemos de magia do povo que estava lá, a gente não conseguiu provavelmente restaurar a barreira. E quando retornamos para a ilha para investigar detalhes dos atos a mando da Nilda do Kirei, encontramos ela já toda destruída, com as criaturas parecidas com a encontramos na tumba que achamos o tridente. Eu levo os votos do meu Deus de forma muito válida. Os votos que eu tenho, pra ficar claro a vocês, da compaixão, da caridade, da castidade. Os votos induzem a sempre pensar o bem e tentar fazer o bem aos outros. Não sei o que levou vocês inicialmente a mexer na tumba, ou o que vocês estavam buscando. Provavelmente como aventureiros estavam buscando o famoso tesouro que sempre disseram que lá tinha. Estávamos investigando o culto que a gente descobriu do que tinha naquela região e acabou levando um dos membros a escutar alguma energia, uma voz do mundo ali... e fomos investigar o caminho que acabou levando lá. Eu pergunto a vocês, entre esse um erro que vocês apontaram, gostaria que vocês pontuassem pelo menos três coisas que vocês ajudaram alguém de forma... Não foi pensando em ganhar algo. Não foi pensando em, irá ter um prêmio no final dessa aventura. Deve ser até mesmo o ato de ter dado comida a uma criança. Peço que vocês enalteçam isso para que os meus colegas e meu mestre possam melhor pensar sobre a situação de vocês. Já que todos temos erros, eu sou um exemplo disso. Os únicos motivos da nossa aparição nessa ilha foi a causa da morte do nosso amigo Cartoric. Então abandonamos tudo que tinha para voltar para aqui, pela vida do nosso amigo, já que você disponibilizou isso. Você falou sobre isso, que deveria ter a chance de assim, ele voltar. E também, no meio da ilha das Gilvenha, ocorreu outro problema envolvendo meio que ocultação de informações de um homem que encontramos dentro do formigueiro. Tinha uma rainha lá, criaturas estranhas, que ele escondeu que aqui há uma terra amaldiçoada que pertence a ele, só que descobrimos mais tarde que isso era uma mentira, e foi me entregue o papiro dessas terras para eu vir aqui para também resolver isso. Descobrir quem são as terras e resolver. Já que eu me meti nesse problema de cabeça e eu não posso deixar isso em vão. E quando eu encontrei o barco estava cheio de refugiados. Fugindo do ataque que teve que provavelmente derrubou as defesas da cidade que eles estavam. Barcos que a gente levou até a Ilha Nelar, os refugiados, para iniciarem uma nova vida. E lá o Cartoric deu uma continha boa para eles iniciarem uma nova vida naquela Ilha Nova segura, guarnecida pelo que a gente viria descobrir depois, pelo campeão que usou o machado Marco. Era a minha antiga arma. Arma. Ele ajudou a gente no combate. Bravo guerreiro. Bom, me parecem três pontos muito válidos, Calixto. Essa é só que o seu pense, mestre. Como você mesmo disse, temos opiniões divergentes, mas lembre-se que nosso Deus busca sempre conceder segunda chance. Mais um que aconteceu. Nós vindo para essa ilha com trazer o
corpo do Cartura aqui. Encontramos um barco sendo atacado por um navio pirata. Certo. E fomos lá, mesmo tendo pressa para vir ajudar nosso companheiro, paramos para ajudar o barco que estava sob ataque. E o que aconteceu após o ataque? O barco mercador seguiu seu caminho e os piratas, não sei como, se renderam após uma conversa com a Calisto. Não sei o que ela disse, que fez eles se renderem, que normalmente piratas, pela minha experiência, tendem a não se render. Bom, com isso, Calisto, quer compartilhar o que você falou para eles? Eu disse a eles que a morte não é o caminho. Eles poderiam apenas se render e que eu encaminharia eles ao mercador que aqui existe, que abriga ex-piratas. Às vezes se arrependessem de seus pecados. Mostrou bem o dom da misericórdia, com certeza. E vocês, por terem também aceitado essa rendição após a Calista ter falado com eles, demonstraram também a misericórdia, assim como a compaixão. E com certeza esse tipo de coisa não é algo que a gente faz esperando retorno financeiro ou alguma recompensa. Com certeza, atos que viriam de pessoas boas. Bom, eu acho que eu já escutei bastante, meus amigos aqui também. Nossos votos não são mudados assim de uma hora para outra, mas vocês ainda têm o meu voto. E dado que vocês me apresentaram aqui, eu não vejo problemas da gente de fato aceitar esse pedido. Eu só tenho que informar vocês, assim como o amigo de vocês ali sabe, que tem certos probleminhas que podem causar quando a pessoa volta, né? Você se sente um pouco mais fraco. E isso é normal, afinal, nossa magia não é necromancia. Não vamos transformar ele num cadáver ambulante. Ele vai voltar a ser quem ele era. Ele só vai perder um pouco da sua saúde. Mas ainda assim será ele. De todos os jeitos e formas que vocês contaram aqui, demonstrando suas virtudes como aliados. Gente, se manifesta. Agradece. Estou estourando champanhe lá, eu acho. Acho que eles ficaram, não acreditaram que é. Eu achei que ia ser o papel. Que eu vou deixar que o Ifri sempre mega fala pra falar primeiro. Eu deixo ele. Aí eu fico esperando o Ifri começar a falar. Tô estourando champanhe aqui já. Muito obrigado pelo. Posso falar por ele nisso, que ele vai agradecer pela segunda chance. Bom, agradeço. Pois bem, então, também. Por 4 votos a 3. Declaro esse julgamento, né? Meio que um julgamento. Essa votação, julgamento é algo mais criminal. Esse julgamento como encerrado. Vamos aos procedimentos, então. Temos algumas sacerdotisas presentes aqui no nosso templo, que elas vão me auxiliar. Eu ainda tenho o dom, mas elas me ajudarão a canalizá-lo. E aí ele levanta com a bengala dele ali da cadeira. Ele não chega a andar tipo, extremamente devagar, mas você vê que ele tem uma certa dificuldade pra andar mesmo, por causa da idade. E aí a sacerdotisa, escutando ele falando, se aproxima aqui da fonte. E ele fala, por favor, mergulhem o corpo do amigo de vocês dentro das águas. Não se preocupem, não vai sujar. Colocamos isso, né? Vai ajudar a colocar o corpo dentro da água. Beleza, você vê que essa fonte, ela não tem a... Não parece, tipo, é muito rasa, tá? Então, tipo, ele, quando você coloca o corpo, ele põe a mão, assim, sobre o corpo, e as 4 sacerdotisas também colocam, e eles afundam o corpo dele na água, assim. E aí eles falam pra vocês, se possível, eu vou pedir pra que vocês esperem lá fora agora. Ok. Me retiro. Vou memorizar o cotidiano. Cada um que voltou no canal. Se eu tiver level 20, irei voltar aqui. Que isso, cara? O cara quer se vingar, velho. O que foi que ele falou que eu não entendi? O cara falou que vai memorizar o rosto de todo mundo que voltou, não, velho. Cara, não testa, não tenta. Completamente insano, velho.
nível 20 para o barco até o tempo. Bom, Calis, você que tá aí dentro, você vê a sacerdotisa entoando ali com as mãos juntas, palavras mágicas, enquanto o Sorari que coloca as mãos ali no cartor aqui. E você vê ele fazendo uma coisa que você ainda não tinha visto, porque pra você vê só essa figura assim, realmente idosa, né? Não aparenta ter muito poder. E cara, ele basicamente, só pra uma referência aqui, que basicamente acho que todo mundo vai conhecer, ele se transforma numa espécie de avatar. Cara, ele praticamente fica com o visual ali físico do Tihael, do diabo, pra você ter ideia. Caramba! Uma forma de avatar aí de divino dele, né? E cara, quando ele se transforma, você vê que a água ela meio que explode pra cima, assim, mas não chega a derramar, como se tivesse criado realmente um campo de força em volta da água e a água explode pra cima, assim. Até que como passam uns minutos fazendo isso, enquanto elas vão arrastando as palavras mágicas, a água para no lugar de novo, e você vê que o corpo que tinha sido afundado do Cartor aqui, ele começa a se levantar das águas. Aí o Sorari que volta à forma normal dele, ele meio que, na hora que ele volta à forma normal dele, é como se você sentisse que ele pegou toda essa energia e bateu de uma vez na cara dele, assim. Ele meio que se desequilibra com a bengala, assim, quase cai no chão e se apoia, assim, quase de joelhos, caindo. Ele dá tipo um... Olha, fazia muito tempo que eu não fazia alguma coisa assim. Meio que tento me levantar e me aproximar pra dar a mão e dar um apoio a ele pra poder ficar em pé. Obrigado, Calisto. Obrigado, realmente agradeço. Essa magia, como você deve saber, das nossas sacerdotisas que costumam usá-la, ela demanda muito de nossa força. Bom, acho que agora é hora de pedir pro seu amigo acordar, né? Quer fazer as honras? Se eu já soltá-lo? Ou o senhor prefere que ele deixe na cadeira? Não, eu estou bem, fique tranquilo. Ok, eu me aproximo. Provavelmente vou ter que acabar tocando na fonte e eu toco assim a mão no peito do Cartoric e digo: Cartoric, acorde. Nova manhã chegou. Cartoric, que você abre os olhos e você se vê envolto de água com a Calisto encostando no seu peito, falando com você. E a primeira coisa que você escuta é essa frase do amanhã chegou. Eu, Zang, quando eu morri, eu lembro da caverna, né, onde eu estava. Sim. E eu lembro do cara falando que tipo, ele ia matar e ia acabar transformando as pessoas ali em algum tipo de criatura, monstro e tudo mais. Sim. Quando eu volto, quando eu sou de fato ressuscitado, qual que é a sensação? A sensação é que eu estava naquele lugar, dormi e acordei? Ou a sensação é que eu vim tipo, de uma forma tranquila? Cara, nesse lugar que você está agora, a sensação é que você voltou tranquilo. É como se você realmente tivesse só a passeio, assim, de boa. Seu susto já passou. Você basicamente foi colocado com todo cuidado e gentileza, porque você já estava imbuído de magia divina quando chegou aí. Você foi colocado com todo cuidado e gentileza dentro e de volta do seu corpo, praticamente. E você simplesmente acordou como se fosse um sono pesado de uma manhã de domingo, assim, sabe? Uhum. Então, é bom saber, né? Porque senão a reação é diferente. Eu acordo, então, eu vejo a Calisto me mexendo, eu olho pro lado, olho pro outro, vejo que eu tô num lugar totalmente diferente, um lugar tranquilo e tal, e eu vejo essas sacerdotisas aqui, meio que elas parecem com as vestes da Deca? Sim, todas elas vestem roupas praticamente iguais. Cara, eu olho pros lados e eu pergunto, Deca? Porque eu me lembro que a Deca fez isso com aquelas crianças lá no portal. E eu olho pro lado, assim, tentando me entender o que que tá acontecendo. Eu vejo que a Deca não está ali. E eu falei, Calisto, onde estão todos? Eu olho pros lados pra tentar ver. Provavelmente eu ainda estou de armadura, um monte de coisa, que acho que ninguém tirou minhas armaduras, né? Eu vejo que eu tô ainda equipado. E, tipo, com uma interrogação enorme, assim... Quando você perguntou onde tá todo mundo, o Sorak ele vira pra você, Calista, e fala: agora acho que você pode chamá-los. Eu só não queria que eles vissem o poder de fato. É, né, uma coisa que a gente tem que guardar
meio que como segredo nosso, né? E também segredo meu, pra casos de emergências. Mas vai chamá-los, okay. Ele vai ficar melhor quando ver os amigos de novo. Esse Arik, ele parece ser um nobre, Zang? Ele parece ser um nobre bem velho. Tá, eu quero me apresentar pra ele. Eu tento me levantar, eu sei que eu devo estar, tipo, com tipo, pouca vida e tal, né? E ainda mais agora... um de vida. Ainda mais agora perdendo com. Eu tento me levantar de alguma forma ali, um pouco desengonçado no meio dessa água. Eu até acho estranho estar dentro da água, na real. Tipo, mas eu... É pra você nasceu da água, então é quase como se você tivesse renascido, de fato. Então, mas aí, no caso, eu acho estranho estar na água aí dentro, entendeu? Sim. Ter um bagulho aí dentro. Eu tento me levantar, eu faço uma reverência, eu falo... Kartorak. Eu agradeço imensamente pelos cuidados que tiveram comigo. Eu olho pras moças aqui do lado, tipo, eu sei que acredito que provavelmente elas que fizeram parte disso tudo, né? E eu faço uma reverência mesmo de nobre, de nobreza mesmo. Ele responde a sua reverência, ele fala: Sr. Arik, mestre da Ordem dos Paladinos do Sol, primeiro da Ordem, a seu dispor. Foi um prazer ajudar. Seu caso não foi fácil, mas felizmente seus companheiros trouxeram provas de sua índole e acabou que foi uma votação bem acirrada, porque, como você deve imaginar, não é um poder que podemos sair distribuindo para todos que vêm aqui. Mas você se mostrou ser uma pessoa boa. E eles comprovaram isso. Assim como a Calisto, com pouco tempo que ela teve ao seu lado. Então, em respeito a isso, não podia ser diferente. Eu faço de novo uma reverência só de nobre, como que provavelmente eu tô vendo que ele também tá um pouco cansado. Eu não sei de fato quem que fez tudo isso, né, Zang? Uhum. Eu só continuo, eu permaneço como eu estou meio que no castelo dele, na nobreza dele e tudo mais, mesmo do meu jeito, assim, de lizard, né? Que não é uma coisa muito, acho que muito, muito comum, mas eu mantenho minha pose de nobreza ali só pra meio que até ele meio que finalizar, terminar de falar. Quando ele termina de falar, eu tento me erguer, e a primeira coisa que eu faço pra me erguer é tentar me apoiar na minha lança. Aí eu vejo que eu tô sem a minha lança. Aí eu olho pra um lado, olho pro outro, tipo, procurando alguma coisa, e eu de certa forma pego o bordão, então, o bordão que eu tenho de madeira tola, e bem cansado, exausto, eu me tento dar uma endireitar, assim, sabe, pra pelo menos fazer, eu sou nobre ainda, né, cara, ainda mais, então eu tento me endireitar ali, e eu falo, bom, acho que eu tenho que... É muito fundo essa é parte. É suficiente pra submergir uma pessoa deitada. Nossa, vai ser difícil eu sair daqui, né? Eu fico... Apoiando com o negócio. Eu falo, bom, eu agradeço, eu vejo todo mundo ali na frente, agradeço a todos, já que teve uma votação, acredito que todos... Eu faço uma contagem meio rápida, tento fazer uma contagem, que eu sou meio burro, né? Mas eu faço, acho que agradeço a todos que permitiram o meu retorno, meio que tentando entender como é que funcionou essa votação. O detalhe, você pode saber do que aconteceu aqui depois pelos seus amigos. Recomendo que agora que está anoitecendo, vocês passem a noite aqui. Não temos camas para todos, porque não somos meio que uma taverna, mas fique à vontade para colocar o seu saco de dormir, barracas, o que tiverem aqui dentro. O sol, apesar de estar à noite, ele sempre está aceso aqui dentro. Para ficar quente. Eu olho para os lados e tudo mais e eu falo... desculpe a pergunta, Calisto, e... Ixi, eu caí aqui do bagulho. Morreu de novo. Vamos começar a votação de novo, que o cara morreu. Mas, por um acaso, vocês sabem onde está a Deca? Aonde ela disse que ia pra vocês? Ela falou, na verdade, que ia retornar pra cá. Pro Templo do Sol, especificamente? Isso. Eu começo... Cara, eu vou tentar pegar um negócio na minha mochila. Eu sei que eu tô sem a mochila, né? Eu falo, sim. Ela nos entregou uma carta falando que viria pra cá.
aqui é o deus, o templo do deus do sol. Eu olho pra cima, obviamente, né? Meio senhor óbvio da inteligência. Senhor óbvio da inteligência. Sim, é exatamente aqui. Bom, ela não passou aqui ainda. Talvez ela tenha passado em algum outro lugar antes de vir pra cá. É, tomara que nada tenha acontecido de ruim com ela, porque é muito... Está tudo muito caótico, muito, muito perigoso por aí. Claro, claro. Bom, como eu disse, fiquem à vontade para passar a noite aqui. Tento dar uma disfarçada e tento saindo enquanto ele fala, Zang. Eu quero isso, ajude ele a sair, por favor. E acho que ele tá tendo uma certa dificuldade ainda. Estendo o braço assim para poder se apoiar em mim. Eu pego. Valeu. Bom, foi um prazer poder conhecer todos vocês. E não guardem rancores daqueles que votarem contra a decisão de vocês, tá? É realmente uma coisa que não depende de uma pessoa só. E o poder, como vocês sabem, aos que conhecem magia divina, não é nosso para dar. Então, meio que pegamos emprestado esse tipo de poder. E ele deve ser usado com o máximo de respeito possível. É por isso que muitos hesitam em aceitar esse tipo de decisão. Quando eu viro e vejo que ele tá falando com eles ali, Zang, eu só viro pra eles, o cartório aqui não é nada emotivo, nem nada disso, né, cara? Eu só vejo que eles estão todos ali, tipo, tudo pessoal ali, eu meio que dou um aceno com a cabeça, bem tranquilo, sereno ali, só pra, tipo, de agradecimento mesmo. Eu faço assim com a cabeça e, cara, eu começo a pensar só em descansar, velho, porque eu tô muito machucado. Beleza, aí com esse... A cena de agradecimento do Cartora, que de volta à vida, após todo esse debate sobre o grupo e suas aventuras antigas, nós paramos por aqui a aventura de hoje. Boa! Gostaria de falar que a minha interpretação foi exímia, tá? Eu fiquei aqui desde as 8h30. Realmente. Pra nunca falar sobre isso. Tão bom. Mas, não, é que foi difícil. Foi difícil interpretar uma pessoa morta. Uma pessoa não, um lagarto morto. Harry, eu apoio se a gente dá bônus xixespero essa Alô. Sessão. Alô, melhor Alô. Interpretação. Cara, eu... Pode falar. Não, só o Discord quis me derrubar e faz não volta. Inclusive, antes de eu falar pra galera que eu vou estar fazendo cortado, que eu vou acabar isso daqui, aquele calor do abismo lá fora foi só pra dar o restinho de XP que vocês não pegaram na caverna, que é que vocês correram, mas ainda vocês se mataram com isso pra caralho lá, e esse Cavaleiro do Abismo, junto com toda essa resolução diplomática que vocês fizeram aqui pra conseguir ressuscitar o Cartora aqui, todos vocês aqui agora estão no level 10, tá? Ah, então podem subir de level, aí até semana que vem. Liberei uma especial agora, hein? E mostrar pro chat, né, que o chat não tá vendo. Chat. Aqui, ó, esse aqui é o Sir Arik, no seu auge, tá? Então. Coisa boa, agora tem duas pessoas em pau-pau. E a Lady Helena, que eu queria que ia brigar com ela. 5 minutos sem perder a amizade. Que amizade? Porra, eu acho que eu queria dar um pau nessa mulher aí. Rapaz. Depende. Dá 2 minutos. Aqui é o Frey, eu não tenho achei exatamente uma imagem que representasse o que eu queria, mas é basicamente umas vestes meio misturadas de padre, pirata e paladino. Mas é basicamente isso. A Serafina, que vocês viram lá fora. Mas ela é fina ou é? Fina, é uma Huffling. Não, tô entendendo a piada, velho. Deixa quieto. É que depois que você mandou uma grande amiga. Sir Gideon. Esse cara parece ser fortinho, cara. Gideon é, velho. Isso aqui é o tanque do tanque. Esse cara parece ser difícil de acertar. Sir Tristan. Ou que não aguenta as piadas. Tem 3 tiros ali de couro pra levantar esse escudinho pequeno, então ele é fraco. E é isso. E todo mundo que tinha vendo isso aqui cortado depois, até a próxima e falou.